Bom dia, Expressonauta. Tudo bom? Eu sou o Carlos Krebs e começa agora o Duplo Expresso dessa terça-feira, 26 de fevereiro de 2019. Seu programa diário de informação, com análises políticas, comentários e entrevistas. O Duplo Expresso vai ao ar pela web em todas as plataformas sociais de segunda a sexta-feira, a partir das 6 da manhã. Por isso, é importante que você se liberte da dependência pelas redes controladas pelas mesmas mãozinhas que contabilizam infiltrados fantasiados como desertores do exército venezuelano. Comece a assistir o Duplo Expresso a partir de duploexpresso.com. Aos domingos, temos o Duplo Expresso de domingo, a partir das 18 horas, ainda no horário de inverno na Europa. Sem amarguras, eu falo direto da capital nacional do doce, Pelotas, e junto comigo estará Rômulo Maia, que fala desde Berna, capital da Suíça. Bom dia, Rômulo Maia. Bom dia, Carlos Krebs. Bom dia para quem está nos ouvindo nessa manhã de terça-feira, 26 de fevereiro de 2019. Hoje vamos ter um programa muito bom. Daqui a pouquinho chega o Nil Dorix para conversar com a gente sobre o histórico de intervenções gringas na América Latina. E aí, o gringo, né, seria o Norte Atlântico, acredito que ele vai falar isso, porque a gente tem Inglaterra antes, depois Estados Unidos. Inclusive, eu não sei se ele vai comentar isso, provavelmente sim, que chegou uma época aí, no século XIX, em que o Porto de Caracas, né, o novo país, o novo alvo da vez, foi bloqueado por potências estrangeiras, lá na época da chamada diplomacia da canhoneira, Gunboat Diplomacy, em que eles ficavam lá bombardeando e falando, ou bloqueando, fazendo um bloqueio naval e falando: ou você paga o que a gente quer que você pague, ou então seu país vai ao colapso comercial. Então, assim, é um histórico grande, quero ver o que ele vai trazer pra gente, mas eu já comecei rindo aqui de manhã porque o Carlos Krebs falou o seguinte: dessa vez, em vez de começar lá do pé do canhão, como ele fala sempre, ele vai começar do lado do sistema antimíssil S-300, não é isso, Carlos Krebs? Vai começar de lá dos S-300 da Venezuela, aquela história que estavam posicionados na fronteira brasileira, não é verdade? Quem sabe ele não cruzou a linha e tá lá do lado dos S-300. Vamos ver aí o que o Nildo traz pra gente. E aí, na sequência, vai ter Thaís Moya retomando aquela pauta que ela vem falando da construção da nova esquerda, e agora com uma terceira parte falando sobre a relação histórica entre militares e a agenda socialista. Interessante essa pegada aí, porque a gente sabe que há uma desconfiança recíproca entre alguns elementos da esquerda e as Forças Armadas brasileiras. Isso aí foi aprofundado num contexto da Guerra Fria, mais tarde com a questão do regime militar brasileiro, da doutrina de segurança nacional, a história do inimigo interno. Muitas vezes a gente não superou esse quadro ainda, porque há aquela questão da endogamia nas Forças Armadas. Então, quem está na força hoje é neto, filho de quem estava antes, numa grande proporção, assim, 70%, sei lá. Os números são altíssimos. De repente, se o Piero tiver, ele pode nos socorrer, porque ele me passou uma vez um número, assim, algo nessa casa, quase 80%. Então, essa história de: ah, vocês não vão, vocês não têm nada a ver, vocês são culpados, joga esse pessoal ao mar, admite que era torturador e que era não sei o quê. Não, não é assim, é o vovô, é o papai, inclusive, que estava em casa, que criou, justificando isso. Então, não é exatamente assim que a banda toca. É mais complicado do que isso, e ao mesmo tempo, se você acha ruim com as Forças Armadas, pior é sem elas. A gente viu o que é um governante pretensamente de esquerda, né? Como a Dilma Rousseff, sem apoio das Forças Armadas, o que aconteceu? Ficou totalmente vendida e caiu. No contexto atual de guerra híbrida, de ataques híbridos permanentemente, o valor do seu mandato é a sua capacidade de se manter no poder. Não adianta ganhar a eleição só. Você tem que poder se manter. A gente aprendeu isso da maneira dura. Então, alienar as Forças Armadas, que são as que estão aí, não são lá, tem que dissolver, começar do zero. Cadê? Eu quero alternativa. Vai fazer? Como é que faz isso? Quanto tempo demora para formar? Entendeu? Não é ruim com elas, pior sem elas. Então, a gente sabe que há indivíduos, podem não ser majoritários, a gente não tem muita ideia sobre o debate interno, mas há indivíduos dentro das Forças Armadas estão insatisfeitos com a marcha do entreguismo. A gente sabe disso, de pessoas, contatos que a gente tem, fontes, algumas pessoas. Na verdade, o que a gente tem lá hoje em dia dessa adesão ao governo, antes na era Temer e já agora no Bolsonaro, é muito mais uma cadeia de indivíduos com laços de corporativos e de coleguismo, de certas panelinhas dentro das Forças Armadas, a questão dos paraquedistas e tal, do que propriamente uma adesão institucional e vamos dizer assim, por métodos
institucionais de indicação de pessoas, não é assim que está acontecendo, não é o comando que pega e indica, olha, eu quero esse aqui para o ministério e tal. Não, é a panelinha, esse que era amigo da turma tal, com não sei o que, que formou. É uma coisa muito mais pessoal do que institucional. Então, e aliás, a gente dizer que isso vai ser fonte, né, muito possivelmente, pelo que a gente colheu com relato de pessoas de dentro, muito possivelmente isso vai ser uma fonte de divisão dentro das Forças Armadas, porque tem muita gente que não está contemplada com os DAS-5, aí é muita gente nas Forças Armadas, é cargo de menos para a gente demais. Então, certamente isso vai causar uma tensão com os não contemplados, e por isso até que o comandante atual do Exército, o general Pujol, ele tenta, mas de uma maneira infrutífera, quase pueril fazer isso, dizer que o governo não é dos militares, que não tem nada a ver o Exército. Para dentro ele fala isso, que não tem nada. Exército é uma coisa, governo é outra e tal, justamente para tentar não alimentar essas rivalidades internas como resultado da indicação de alguns e não de outros. Então, é algo... Com quem que ele aprendeu isso aí, Romulus? Oi, desculpa, Carlos. Aprendeu com o Lula. O Lula que dizia que uma coisa é o presidente, outra coisa é o Partido dos Trabalhadores. Pois é, entendeu? Então, aí é algo que a gente tem que ficar atento aí, mas, de qualquer forma... Não tem como governar um tamanho do Brasil, com as riquezas do Brasil, com assédio estrangeiro de todos os lados, pressões, lobbies, não é só dos Estados Unidos, a gente lembra do lobby que tinha aí da China também, na época do governo do PT, a gente já mencionou aqui alguns quadros do PT que trabalhavam assumidamente fazendo lobby, aí, até faturando, né, cobrando por isso, para interesses chineses do Brasil. Isso acendeu o alerta nas Forças Armadas, você pode dizer que justificadamente ou não, mas eles têm talvez ali algum elemento ainda remanescente da questão da Guerra Fria, então eles viam a questão dos chineses, os interesses chineses avançando no Brasil, comprando terras. Você não sabe disso, mas não tem, o Carlos Krebs não tem bonzinho no mundo. Eu acho que as pessoas têm que entender isso. Russo e chinês não é bonzinho, eles estão defendendo os interesses deles. Muitas vezes, por os interesses deles serem antagônicos ao do imperialismo, muitas vezes há uma convergência de interesse com os nossos. Com os nossos, enquanto também alvo da sanha imperialista. Agora, eles estão defendendo deles, não estão fazendo isso por um bom mocismo internacional. Então, o chinês, como eu já contei aqui, a informação, comprou muita terra, o Estado chinês comprou muita terra no Centro-Oeste com laranja, porque é proibido pela legislação brasileira, na verdade, aquele parecer da Advocacia Geral da União, que foi solicitado pelo presidente Lula no auge do boom das commodities. O Fernando Henrique tinha feito um liberô geral da compra de terras pelos estrangeiros, e aí chegou o Lula e da mesma forma, como também com um parecer da AGU, que isso vinculava os cartórios que fazem o registro, e aí depois o Lula proibiu isso, naquela época em que estava havendo essa questão que em inglês chama land grab, né, essa apropriação, ou captura, ou entendeu, roubo de terra das comunidades tradicionais dos proprietários locais por entidades estrangeiras, muitos estados, inclusive, grandes empresas do asiáticas e do Oriente Médio, do Norte da África, a Líbia comprava muita terra por aí, a Arábia Saudita, enfim, aqueles países do Golfo compravam, países do Sudeste Asiático, tinha um fundo sul-coreano que comprou tem um fundo sul-coreano, que comprou simplesmente 2/3 do território, assim, numa canetada, 2/3 do território de Madagascar. Assim, o fundo sul-coreano era dono de 2/3 do país. Ah, quem mora lá? Dane-se, joga no mar, quem morava lá. Aí, logicamente, que o presidente que fez esse negócio foi jogado ao mar pela população. A população lá não é boba e jogou o cara e rasgou esse contrato, mas o cara tinha vendido. Então, tava vendo isso, o Lula, para acabar, e vários governos, inclusive a Cristina Kirchner, naquela época, também proibiu a aquisição por estrangeiros. Eu acho que na época a Austrália também fez isso, que eram as grandes fronteiras agrícolas, né? O Brasil fez isso também. E vive essa dinâmica aí no Congresso, se aprova ou não aprova. Nominalmente, os ruralistas são a favor do Libera Geral, porque eles querem valorizar os seus ativos, então querem fazer com que aumentar o número de potenciais compradores, né, oferta e demanda, e aí vai valorizar a terra. Só que o que eu soube é que justamente como houve essa associação de estrangeiros com laranjas brasileiros, que são já do agronegócio, as pessoas que estão no terreno ali... Na verdade, eles fazem um jogo duplo, é para inglês ver essa pressão dos ruralistas, entendeu? Porque eles preferem ficar como laranja, que eles são nominalmente o dono da terra, e quem sabe depois eles dão um beiço nos chineses lá, dão um golpe e ficam com a terra. Estou falando aí de grandes, enormes empresários do agronegócio brasileiro, com mandato político, às vezes senador, às vezes ministro, sabe? Pois é, fez isso, se associou como laranja de chinês e, na verdade, está querendo ficar com a terra, mesmo que tenha comprado com o dinheiro do pessoal de olho puxado. Mas já temos aí para conversar com a gente, depois a gente volta a falar
falar sobre isso, temos aí Nildo Orix. E é uma pergunta, Nildo, bom dia para você. A gente primeiro quer saber se você está ao lado do canhão, ao pé do canhão convencional hoje, ou se você está do lado dos S-300 russos. Bem, nesse caso, por uma razão estratégica, estaria com o S-300 russo, porque assim a vida requer. Bom dia, Romulo, bom dia a todos os que acompanham e assinam o Duplo Expresso. Eu tinha combinado com todos vocês que hoje o debate seria sobre outro país, porque a minha intervenção aqui, você sabe, Romulo, desde o princípio, orientado para colocar luzes sobre aquilo que a mídia oculta e falar daqueles países que parecem que não existem. Então, seria talvez adequado hoje discutir a situação de Belize, que para a maior parte dos latino-americanos é um país que nem sequer é desse planeta, dada a ignorância, em especial a ignorância brasileira sobre a América Latina. Mas, evidentemente, que seria uma imensa irresponsabilidade política, teórica, não discutir a situação gravíssima da Venezuela, que envolve diretamente o Brasil, como um país vassalo dos Estados Unidos. É realmente uma situação sem limites. Para aqueles que acham que somente quando os canhões explodem, quando os tiros, podemos escutá-los, nós estamos vendo uma agressão, eu lembro de um extraordinário professor e jornalista argentino radicado no México, mais precisamente professor do Centro de Estudos Latino-Americanos da Universidade Nacional Autônoma do México, Gregório Celser. Gregório Celser, para aqueles que nos acompanham aqui, é um extraordinário pensador latino-americano. E ele organizou, no final da sua vida, a enciclopédia das intervenções estadunidenses na América Latina. Nós estamos vendo agora uma intervenção. Não importa se ela será fracassada, como da Baía dos Porcos, em 62, em Cuba. Não importa se ela será vitoriosa, como aquela promovida por George Bush pai, no Panamá. O que importa é que essa é uma agressão em que ontem, reunido em Bogotá, a capital da Colômbia, o vice-presidente dos Estados Unidos, Pence, participou de uma reunião do Grupo de Lima. É verdadeiramente escandalosa a intervenção estadunidense aberta na América Latina contra a Venezuela. É preciso dizer, hoje contra a Venezuela, amanhã contra qualquer país que não siga os ditames de Washington, contra qualquer país que tenha duas moléculas de apreço por esse conceito tão importante do sistema político moderno, que é a soberania. É verdadeiramente espantoso que essa consciência ainda não esteja profundamente difundida no povo brasileiro. Os europeus, vocês sabem, são muito zelosos da sua soberania. Eles conquistaram essa soberania à custa de milhões de vidas e, portanto, isso é muito caro para a Europa. É muito caro para o continente asiático, mas na América Latina esse conceito é rarefeito. Razão pela qual, aqui no Brasil em particular, o caso da Venezuela parece ser um caso de menor importância. Isso não ocorre por acaso, Ramos. Isso ocorre porque ocorreu durante os últimos anos, 10 anos, uma gigantesca produção, uma manufaturação do consenso contra a Venezuela, que começou com Hugo Chávez e seguiu com Maduro. E se a Madre Teresa de Calcutá se tornasse a presidente da Venezuela, tampouco a Venezuela cairia nas graças da classe média, de setores importantes, dos trabalhadores, em especial da classe mandante, na classe supostamente pensante aqui no Brasil. A Venezuela é, como todos sabem, portadora de uma imensa riqueza petroleira, que fica a poucos quilômetros dos Estados Unidos e que segue abastecendo os Estados Unidos com o petróleo. Esse mesmo petróleo que está sobre terra dentro dos Estados Unidos é intocável, porque os Estados Unidos não mexem nas suas reservas petroleiras. E desde que Barack Obama, portanto, desde a época do Partido Democrata, começaram as ações dos Estados Unidos contra os dirigentes venezuelanos. E agora chegou ao cúmulo de ontem o vice-presidente Pence anunciar que vão confiscar todas as contas bancárias, tudo que tiver a respeito da Venezuela no mundo, com a cumplicidade de mais de 30, quase 40 países europeus e vários países latino-americanos, nas quais, obviamente, não se inclui países como o México ou outros países que não entraram nessa intervenção estadunidense. Aqui no Brasil, Romulo, a situação é muito grave, porque
o chanceler Ernesto Araújo participou de uma farsa grotesca em Pacaraima. O dia do sábado foi um dia em que, orientado pelos Estados Unidos e por um país que é satélite também dos Estados Unidos, que é a Colômbia, se tentou de todas as formas criar incidentes diplomáticos nas fronteiras, que são fronteiras gigantes. O Brasil com a Venezuela tem uma fronteira gigante, e a Colômbia tem uma fronteira maior ainda com a Venezuela, e tem implicações maiores, porque existem quase 6 milhões de colombianos vivendo dentro da Venezuela. Eu preciso sempre recordar esse tema. Não são 500 mil, não são 2 milhões. São, segundo as cifras oficiais, pelo menos 5 milhões e 800 mil colombianos que vivem na Venezuela e que, naturalmente, vão sofrer consequências se uma guerra se estabelecesse entre a Venezuela e a Colômbia. E o presidente Iván Duque, que é um presidente títere, um lacaio do imperialismo, obviamente, a serviço de Washington de maneira muito descarada, como todos os governos, como foi Juan Manuel Santos e, claro, como foi Uribe, o senhor da guerra, aquele que constava da Blacklist, que era uma lista feita pelos estadunidenses, pelo sistema de informação estadunidense, dando conta das estreitas ligações de Uribe com o narcotráfico, mas quando ele ainda era senador da República. É claro que ele não foi punido exatamente por esses vínculos e por ser um aliado incondicional de Washington. Ele saiu da Blacklist para a presidência da República e, mais do que um inimigo de Washington, ele passou a ser um amigo de Washington, a despeito do desrespeito à democracia e do terrorismo de Estado que ainda é vigente dentro da Colômbia. Eu repito aqui para os que nos acompanham no Duplo Expresso: na Colômbia reza um bordão popular que é mais fácil ser guerrilheiro do que sindicalista. Precisamente porque um sindicalista que começa a lutar por seus direitos elementares, ele corre sério risco de vida. E eu conheci vários na Colômbia, e não só em Bogotá, em Medellín, várias outras cidades importantes da Colômbia. E a tentativa de sábado foi uma operação dirigida por Washington com a absoluta irresponsabilidade, a aventura de Juan Guaidó, que sai ilegalmente da Colômbia, porque ele estava, por decisão da Suprema Corte venezuelana, impedido de sair do país. Ele se dirige para a Colômbia e, de lá, com o presidente do Chile, com Iván Duque, sobretudo, fazendo a condição de cicerone dessa agressão, eles tentam, na fronteira, criar uma situação queimando o que eles chamaram de ajuda através de dois caminhões. Lá na Colômbia eram 5 caminhões. E o caso brasileiro era mais vergonhoso, porque estava aqui um funcionário do Departamento de Estado, que é o sub do sub do sub, ao lado de Ernesto Araújo, que mostra as entranhas do Itamaraty como um corpo diplomático não só ignorante, mas servil aos Estados Unidos, e que buscavam cadáveres. Então, não restou ao presidente Maduro, a despeito da opinião que tem sobre o seu governo, cortar relações diplomáticas com a Colômbia e, precisamente, Romulo, fechar as fronteiras para evitar que a chamada confusão e um conjunto de mortes que haveriam, indiscutivelmente, se a ajuda humanitária forçasse a entrada em um país. Imagina uma ajuda humanitária que força a entrada num país, e no caso brasileiro, mais ridículo, porque eram duas caminhonetes com 200 toneladas de alimentos e alguns bens de primeira necessidade, que não dá para abastecer o bairro onde eu estou, aqui em Florianópolis, que é a Trindade. Imagine ser... Desculpa, professor. 200 toneladas não cabem naquelas duas caminhonetes. Eu sei, não, você Aquelas caminhonetes poderiam transportar 4 bois. Eu sei, veja, você que é do Rio Grande Amado, tem perfeita clareza do que se trata. 200 toneladas que não cabem nas duas caminhonetes, das quais 20 delas foram financiadas pelo Brasil e 180 compradas por dinheiro dos Estados Unidos aqui no Brasil, o que mostra o verdadeiro escândalo dessa operação, que o governo proto-fascista de Bolsonaro atua sob os ditames de Washington. E ontem, lá em Lima, o general Mourão, que é o vice-presidente da República, o general participa dessa reunião e
tenta fazer uma operação que é uma operação que nós precisamos denunciar. A ideia de que o Brasil não entra nessa articulação contra a Venezuela para transgredir a soberania venezuelana e menos ainda para participar de um ato de guerra, resumindo-se ou limitando a sua ação a uma pressão Mourão, diplomática que deve se intensificar, como anunciou ontem, não Ivan Duque, como anunciou ontem, Pence. Você veja que os Estados Unidos estão circulando pela América Latina e participa de uma reunião do Grupo do Rio, como se fosse, como se diz lá no México, como Juan Pulso Casca, como dono da situação, como o xerife do bairro que chega aqui e vai determinando os papéis para os sócios menores. Então, o Brasil participa da ação contra a Venezuela de maneira cínica, de maneira vassala, com um embaixador que não tem a menor estatura intelectual e menos ainda uma estatura política para tratar qualquer problema de política externa. Um sujeito menor do quadro diplomático brasileiro e que expressa não só o tamanho e a dimensão intelectual e política desse governo, mas, sobretudo, a ideia de que o Brasil, e colocar o Brasil na prática nessa situação, vai travar uma ação contra a Venezuela que nada rende para o Brasil e para a América Latina e tudo rende para os Estados Unidos. Não há nenhuma possibilidade, a menor, de nós interferirmos no sistema político venezuelano. Qual é a legitimidade que o Brasil tem para interferir no sistema político venezuelano? Acaso os nossos hospitais funcionam bem? Acaso as nossas escolas funcionam bem? Acaso o Brasil não tem um processo migratório de natureza econômica? Milhares não saem do Brasil todos os anos buscando na Europa e nos Estados Unidos melhores condições de vida? Acaso os problemas de corrupção do governo Maduro não se encontram no sistema político brasileiro? Você veja que todas as misérias eventuais que o proto-fascista Bolsonaro pode acusar na Venezuela, nós temos aqui, inclusive, a tão nefasta, suposta tão nefasta presença dos militares na política. O caso brasileiro é ainda mais escancarado, mais cínico, mais absurdo, porque precisamente aquilo que acusam de ser o governo Maduro, um governo em que os militares participam ativamente de funções de Estado, nós estamos vendo no Brasil uma crescente participação dos militares na política com uma diferença substancial. E é preciso sublinhar aqui o fato de que, na Venezuela, uma rebelião cívico-militar tentou um golpe cívico-militar para varrer um sistema político. Aqui é o contrário. O proto-fascista Bolsonaro assume a presidência no jogo eleitoral com as condições que nós sabemos que como se realizou, e começa a puxar generais e militares da reserva para ocupar funções de Estado. Eles não tiveram protagonismo nenhum em criar um novo sistema político, como foi feito na Venezuela, enterrar a Quarta República e criar uma República Democrática Bolivariana. Os militares aqui estão se notabilizando por seu servilismo, esses militares que estão em posse de governo, seu servilismo ao Washington. A hipoteca que estão pagando é a soberania nacional brasileira, aplicando um programa econômico que diminui o peso do Brasil no Concerto das Nações, aplicando um programa econômico que debilita o Estado brasileiro, fazendo uma entrega descarada das riquezas nacionais que vai chegar no pré-sal brasileiro. A triste notícia que nos vem da Venezuela, meus queridos, é muito clara: o petróleo não é venezuelano. E se o petróleo que está na Venezuela não é venezuelano, por que razão o petróleo que está no Brasil será brasileiro? É muito clara a situação. Então, realmente, a tentativa de sábado de criar um incidente diplomático com milhares de mortes só não foi além porque em Pacaraima eram menos de 200 pessoas. Lembram aqueles venezuelanos indesejáveis que entraram no nosso país? Em poucos meses se transformaram em figuras amadas e figuras que devem ser instrumentalizadas em função da sua pobreza, da pobreza que implica sair de um país já em condições muito débeis pessoalmente e vir aqui no Brasil. Acaso aqui se paga em dólar a hora trabalhada? Acaso eles vão ganhar 18 dólares por hora? Acaso eles vão ganhar 10 euros por hora
lá em Pacaraima, trabalhando em trabalhos absolutamente degradados, quando existem lá. Toda a operação do governo brasileiro de Michel Temer foi tirar de Pacaraima e introduzir em São Paulo, no Rio Grande do Sul, os venezuelanos que estavam lá. Quer dizer, os que ficaram na Venezuela, os que ficaram em Pacaraima, são, digamos, a parte mais pobre da população, aquela menos habilitada para fazer outros trabalhos e que está num desespero absoluto, numa região de fronteira. A fronteira do Brasil com a fronteira de Cúcuta com a Colômbia não é a Venezuela. A situação da Venezuela em Caracas, em Maracaibo, em outras grandes cidades, não é aquela que a gente verifica nas fronteiras. Ali se pode contar com um contingente humano reduzido, porém suficientemente numeroso para fazer as cenas que a televisão necessita para produzir para continuar manufaturando a opinião pública, como se a Colômbia, se a Venezuela estivesse vivendo uma convulsão social, como se Maduro fosse um assassino no poder e como o sistema político venezuelano fosse não uma democracia, mas uma ditadura sanguinária que precisa dar passo para um aventureiro como Juan Guaidó e um títere da política externa estadunidense. É muito grave o que está acontecendo no Brasil. Aqui eu quero sublinhar algo decisivo. Essa posição que eu defendo aqui, ela naturalmente não implica em sancionar como um governo extraordinariamente bom o governo do presidente Maduro. O governo do presidente Maduro tem graves problemas, mas esses problemas eu posso verificar na Áustria, eu posso verificar na França. Acaso as cenas de ruas e a repressão que nós estamos vendo no movimento social na França torna a França uma ditadura? Não torna. Para o mundo parece, inclusive, um signo da democracia. Qualquer luta como essas que nós vimos nos últimos meses nas ruas de Paris e nas ruas das grandes cidades francesas é um símbolo da democracia. No caso venezuelano, é o símbolo de uma ditadura. Olha, Nilson, imagina, há controvérsias aí sobre... Imagina assim, a legislação que foi aprovada na França, que criminaliza qualquer movimento espontâneo, vamos dizer assim, de protesto na rua, com a capacidade de prender. Imagina se isso acontecesse na Venezuela, o que estariam dizendo? Há controvérsias aí sobre se a França ainda é uma democracia, embora formalmente isso não seja discutido, mas é que a gente tem sempre João de Ataíde e Patrícia Vauquier, os dois lá em duas regiões diferentes do país, e a gente vem comentando, inclusive fizemos um debate na sexta-feira sobre isso, eu recomendo até que você veja, ficou muito legal, porque a aprovação vem numa escalada, um endurecimento da legislação, o arsenal repressivo do Estado vem aumentando de uma forma que agora eles autorizaram até prisão administrativa. Então você está se encaminhando para uma manifestação e fala, não, você está preso, não vai participar de manifestação nenhuma. Então, assim, Rômulo, isso será considerado aqui pelo cinismo acadêmico como um aperfeiçoamento da democracia. A democracia será considerada, essas medidas tomadas na França, que foram divulgadas aqui com parcimônia, como você bem pode imaginar, como você sabe, elas são, em última instância, consideradas uma imperfeição momentânea, mas não a natureza da República Francesa. O problema é que aqui nos trópicos, especialmente na Venezuela, qualquer ação de contenção do Estado, que é absolutamente natural no Estado moderno, no Estado capitalista, ela é considerada uma anomalia e que leva o regime político venezuelano para uma ditadura, para uma espécie de fascismo dos trópicos, um fascismo de direita. E, claro, aqui na América Latina ficou claro, está absolutamente estabelecido que há algo muito pior que os comunistas. Eu tenho dito, a relação do Brasil com a China é extraordinariamente importante, mas a relação dos Estados Unidos com a China é extraordinariamente importante para a sorte dos Estados Unidos. De maneira que os comunistas chineses não representam nenhum problema, mas tem uma raça pior para a política externa estadunidense aqui na América Latina. Algo muito pior que os comunistas, são os bolivarianos. E, efetivamente, eu digo que é pior, porque os bolivarianos estão discutindo, a nível da massa, a importância do conceito de soberania. E essa ação do governo Bolsonaro, ela é uma ação que está despertando em amplos setores sociais a reflexão sobre a soberania. Assim como Bolsonaro elegeu o socialismo e os comunistas como adversários, e elege os bolivarianos como adversários, ele está colocando milhões de pessoas no debate sobre o socialismo, o comunismo e o bolivarianismo, porque as pessoas estão observando
ainda que sob o controle midiático, ainda sob o controle das mentes nas sociedades democráticas, como diria meu amigo Noam Chomsky, a grande questão é que milhões estão começando a se ocupar dessa realidade. A ideologia não é mais forte do que a realidade. As pessoas estão observando que a esperança que tinha a ação dos Estados Unidos e a ação encabeçada aqui na América Latina pela Colômbia e pelo Brasil era de que o exército, as forças armadas bolivarianas iriam se dividir. E essa esperança não ocorre. Eu quero dizer muito claramente, os 10, 7, 8 soldados que desertaram aqui no Brasil, eles podem ser, inclusive, agentes bolivarianos que desertaram a mando das Forças Armadas para exatamente ter um controle muito mais claro do que está acontecendo na fronteira. Os venezuelanos não são amadores na arte de resistir. Eles estão resistindo há mais de uma década a todo tipo de intervenção, pressão e chantagem dos Estados Unidos, com governos democratas ou com governos republicanos. E eu reafirmo sempre, as duas frentes de batalha que Trump se elegeu para colocar o medo na população estadunidense, que era a China e a Coreia do Norte, ele teve que abandonar. E teve que abandonar com o rabo entre as pernas. Me desculpe a expressão, mas não há outra. Teve que abandonar com o rabo entre as pernas, como aqueles cachorros que a gente vê na rua, que quando enfrenta um grande, saem correndo. Exatamente essa a posição de Trump. Então, Trump volta suas baterias para um inimigo supostamente mais fácil de dobrar, contando com a rebeldia da população, que poderia se insurgir nas ruas de Caracas e das principais cidades venezuelanas, e contando, sobretudo, com a ação, com a divisão das Forças Armadas. Por isso, no seu discurso, em plena praça pública, numa grande convocação, o presidente Maduro falou em lealdade e na aliança cívico-militar, porque ele sabe que essa reserva da massa que aprendeu a lutar nesses 10 anos e o nacionalismo dos militares venezuelanos, nesse momento, é uma peça de resistência que ele não pode perder nada. Ele não pode começar a perder apoio nas Forças Armadas. Ô, e até agora não há... Eu só diria mais uma coisa, Rom. Eu só achei que houve uma mudança na posição do presidente Maduro. Só sobre os militares ainda, Nildo, depois você complementa. Porque, como a gente conversou aqui no domingo com o professor Luiz Moreira, que esteve várias vezes lá em Caracas, inclusive na qualidade de observador internacional de mais de uma eleição, inclusive essa que é a da discórdia presidencial. Essa que é considerada uma fraude pois também. Pois é, né? Então ele é um defraudador. Luiz Moreira, o embaixador Samuel Pedro Guimarães, são todos partícipes na fraude, né? Enfim. Mas o que ele comentava o seguinte, que as Forças Armadas estão extremamente investidas no projeto bolivariano. Então, ele falava que a administração da estatal do ouro, da estatal da Venezuela, é ocupada majoritariamente por quadros das Forças Armadas, seja da ativa, seja da reserva. Então, eles sabem que eles também vão dançar e as Forças Armadas vão ser desmanteladas, assim, é terra salgada, depois para nunca mais ter a chance de algo do gênero se levantar novamente. Então, de fato, tem a preocupação, talvez ideológica, nacionalista, patriótica, mas também o próprio instinto de sobrevivência, porque esse pessoal sabe que na sequência são o próximo dominó a cair, a próxima pecinha. A respeito disso, o Romulus, é claro que a situação futura dos militares, se Juan Guaidó vencer essa aventura e essa agressão dos Estados Unidos, eles têm que olhar no retrato panamenho de Noriega. Noriega era, vocês sabem, um militar nacionalista que vinha das bases de Omar Torrijos, depois se vende para a CIA, depois toma independência, e com a ocupação, com a invasão do Panamá pelos Estados Unidos, pelas tropas, que matou milhares de pessoas, né? El Chorrillo, que era um dos bairros mais populares do Panamá, a sorte das Forças Armadas panamenhas foi traçada ali por décadas. E seu raquitismo, sua incapacidade, inclusive, para governar o canal, quando os Estados Unidos formalmente devolveu o canal, para quando venceram os contratos internacionais e o canal teria que ser devolvido para o Panamá não dispunha do mecanismo militar capaz de garantir a segurança para o transporte ali. Mas te interrompi, Nildo, você ia falar da mudança de curso do Nicolás Maduro. O Nicolás Maduro, que ele anunciou muito claramente no seu comício, ele a expressão espanhola é retou, né? Ele desafiou Juan Guaidó como presidente de um poder constitucional, que é a Assembleia, a convocar eleições. E essa é uma,
um sinal de que, eventualmente, as forças bolivarianas e o governo bolivariano, para pacificar a nação numa situação extrema, poderia aceitar novas eleições. Quando ele diz, você, seu covarde, convoque eleições, que eu quero enfrentá-lo nas urnas, ele assinala uma mudança muito clara da orientação bolivariana. A orientação bolivariana era, ganhamos uma eleição, essa eleição, como você recordou aqui muito bem, teve uma observação internacional gigantesca, sem paralelo na América Latina, não existiu organização que conseguiu impugnar a validade, a transparência e a democracia do processo, foi tudo feito dentro da lei, a violência foi mínima, os casos problemáticos julgados pela legislação eleitoral foram muito reduzidos, ninguém saiu da Venezuela, nem mesmo a diplomacia brasileira, nem mesmo os observadores internacionais, nem mesmo os observadores colombianos, diga-se de passagem, afirmando que aquela eleição era ilegítima. E nesse discurso, então, foram três as linhas do presidente Maduro. Primeiro, que era a lealdade das tropas. Segundo, a aliança cívico-militar, que ele começou a usar de maneira muito clara. E terceiro, o desafio que ele fez a Juan Guaidó de que convocasse novas eleições, porque tem o poder de convocar novas eleições. Agora, é claro, Juan Guaidó está numa situação mais complicada. Ele vai ter que ficar fora do país. Ele abandonou a presidência da Assembleia, precisamente porque ele estava impedido legalmente de sair do país. Ele sai ilegalmente com um helicóptero, ele vai para a fronteira e vai para o outro lado. E, quer dizer, uma transgressão das leis venezuelanas. E agora vai tentar voltar. Então, eu quero saber o que vai fazer as cortes e a justiça venezuelana, porque existem lá tribunais, existem leis, e essas leis terão que cair com todo o rigor sobre um aventureiro, um vassalo dos Estados Unidos, um títere dos Estados Unidos, que é Juan Guaidó. Então, essa proposição, professor, feita em discurso, então, pelo Maduro, seria um alinhamento com a oposição colombiana, que também estava solicitando uma alternativa não militarizada, que seria a discussão do novo processo eleitoral, pelo menos isso é o que tinha sido divulgado pela imprensa livre em relação ao que o governo da Colômbia estava querendo impor. Eu acho que pode ser, Carlos, um sinal de que no futuro essa pode ser uma alternativa para evitar um conflito militar, para poupar a população de novos sacrifícios e para manter o bloco bolivariano unificado. Porque, veja, qual é a grande questão que nós temos agora? O Maduro, dentro do bolivarianismo, dentro da corrente bolivariana, ele não é soberano. Ele não tem o peso de Hugo Chávez. Hugo Chávez levava todas as forças bolivarianas consigo. Quem é que discrepava dele? O general Baduel, alguns generais, Cárdenas, Arias Cárdenas, que não se somavam. O bolivarianismo, quando boicotava o presidente Chávez, ele se recusava a ir a votar, mas ele não conspirava contra, ele não votava na oposição. Já o bolivarianismo, depois da desaparição do Chávez, ela se pulverizou em várias forças. Maduro não tem a capacidade de convocatória que tinha o presidente Chávez, não tinha a entrada nos generais que tinha o presidente Chávez, não tinha os atributos intelectuais e políticos e militares do presidente Chávez. Não tinha sequer o discurso do presidente Chávez, que era muito poderoso. Há um contraste claro, muito claro, Carlos, entre o discurso de Maduro no sábado para as massas na Venezuela e o discurso de Chávez. Chávez poderia falar duas horas e meia, três horas, prendendo a atenção do povo. A gente ficava observando, há um contraste nítido entre Maduro e Chávez. Mas isso não muda uma molécula sobre a necessidade de manter inviolável a soberania da Venezuela. A soberania da Venezuela não é uma ruptura com a soberania da Venezuela, é uma ruptura com o princípio inviolável da soberania dos Estados modernos, pela ação imperialista estadunidense. Pode concluir, só ia dizer o seguinte, sobre o que você dizia do Chávez, quem viu os dois dizia que ele tinha até um magnetismo ainda maior do que o Lula num palanque, né? Conseguia segurar mais ainda e enfeitiçar mais ainda a audiência, mais do que o próprio Lula. Eu sei que o teu coraçãozinho, Ramos, bate pelo Lula, mas quero dizer, numa perspectiva latino-americana,
não tem comparação, não tem comparação. Eu quero dizer muito claro, dentro de uma perspectiva latino-americana, só tinha um sujeito, e eu vi os dois. Eu ouvi nos encontros reunidos em Havana, eu fiquei 5 horas ouvindo Fidel Castro no Encontro Nacional de Economistas e Contadores, no Palácio Nacional, no Hotel Palco, onde tem a grande convenção, onde se realiza, inclusive, os congressos do Partido Comunista. Fidel falava por 5, 6, 7 horas, e tu ficava assistindo aquilo. Era uma aula sobre América Latina, sobre história, uma coisa absurda. E só teve um sujeito depois de Fidel, que foi Hugo Chávez, com uma capacidade de falar numa intervenção cotidiana sobre literatura, política, história, estratégia militar, que era um grande pedagogo das massas. E Hugo Chávez ainda tinha uma vantagem que nenhum outro presidente latino-americano teve. Ele comandava um processo com milhões nas ruas permanentemente. Ele era um ativista. Ele era um convocador permanente do povo e de uma cultura latino-americana extraordinária. O Hugo Chávez falava de Perón como se fosse, estivesse falando de Zamora dentro da Venezuela. Falava de Emiliano Zapata e de Lázaro Cárdenas como se estivesse nós aqui falando de Tiradentes. Era verdadeiramente descomunal a voracidade de Chávez para a leitura e sua a incorporação de que efetivamente a pátria grande era a América Latina. Então ele tratava cada um desses países como se nós estivéssemos falando aqui do Piauí, do Rio Grande do Sul, do Espírito Santo, de São Paulo, do Paraná, percebe? Era realmente um poder de oratória típico da melhor tradição caudilesca hispânica, em que o caudilho é um líder político e um líder militar. Somente a sociologia huspiana e os bonitinhos aqui no Brasil é que tem medo do caudilho. O caudilho é um educador popular, e é por isso que quem não quer o caudilho tem que ficar com o William Bonner. Essa é a questão. Escolham, ou querem o William Bonner, um político feito William Bonner, ou vão ter que se enfrentar com a dinâmica popular do caudilho latino-americano. Esses caras têm uma capacidade que você chamou de magnetismo extraordinário. Falando sobre as questões relevantes da política, da economia, do Estado, da cultura, com um conhecimento que ultrapasse muito o conhecimento acadêmico em cada uma dessas áreas. Maduro não tem essa constituição, ele não vem dessa trajetória. Maduro era um líder sindical dos metroviários de Caracas que se soma nessa grande força que se tornou o bolivarianismo. Não tinha a trajetória de Chávez, não tinha o escopo de Chávez. Mas isso não diminui em nada o problema. O problema é que não importa quem é o presidente da Venezuela. O presidente da Venezuela é Maduro, passou por uma eleição, todo mundo sabe, ninguém passou mais por eleições na América Latina e no mundo do que o presidente Chávez e os sucessivos governos venezuelanos. Ninguém tem autoridade. Na França, na Europa inteira, nos Estados Unidos, vejam os Estados Unidos. Os Estados Unidos tiveram 2 eleições presidenciais contestadas em tribunais, em que o sistema parou, em que, naturalmente, houve uma fraude eleitoral gigantesca. E o sistema continuou. Acaso nós nos levantamos contra para entrar nos assuntos e discutir se os votos de Miami eram válidos ou não? Essa discussão ninguém apagou. Quem são os Estados Unidos para falar aqui em lisura e transparência eleitoral? Eles teriam que arrumar o seu sistema eleitoral, teriam que arrumar, corrigir as fraudes eleitorais que garantiram mandatos para seus presidentes. E é claro que os Estados Unidos não suportariam uma impugnação eleitoral de George Bush. Ninguém, o sistema não aceitaria, e, portanto, o sistema fez uma digestão moral muito fácil da corrupção eleitoral e da fraude eleitoral, e, como se diz aqui, Santas Páscoas, segue o baile. Acaso houve uma rebeldia mundial pelo ataque às regras elementares da democracia nos Estados Unidos? Agora, se nós tivéssemos submetido aquela eleição em que Bush venceu através de uma fraude eleitoral, com a observação internacional que existiu sobre as eleições, todas as eleições venezuelanas, o sistema político estadunidense estava paralisado, claramente paralisado. Uma observação internacional que os Estados Unidos, obviamente, não permite, veta, porque são
zeloso da sua soberania, isso aqui é impensável. Você veja que o conceito de imperialismo tem que voltar a circular. Eu entendo que tem aí o conceito de guerras híbridas, etc., mas o que arma tudo isso é o conceito de imperialismo, que comanda a economia mundial, comanda os assuntos de Estado e fortalece a hegemonia dos Estados Unidos. Portanto, essa é uma hora de extrema gravidade para toda a América Latina. A causa venezuelana, mais do que nunca, é uma causa da pátria grande. Se a Venezuela fracassar, o conceito de soberania está rebaixado em toda a América Latina. Não pensem nós, aqui no Brasil, que o que está acontecendo na Venezuela não pode acontecer no Brasil. O Brasil está perdendo a inocência, viu, Ramos? Está perdendo a inocência. Essa ideia de que as coisas aqui não acontecem, que o Brasil não é mais uma república bananeira, isso caiu por terra. Isso basta abrir um jornal todos os dias. Um jornal, hein? Que ninguém vai buscar a verdade lá. Então, a sorte dos brasileiros, a sorte da pátria grande, se joga nesse momento na Venezuela. Muito bem. Nildo Urix, tem uma pergunta aqui do João de Ataíde, que é antropólogo e comentarista do Duplo Expresso às sextas-feiras. Ele está no chat e falou o seguinte: olá, gente, provavelmente não haverá invasão terrestre nos próximos meses, mas um bloqueio naval é possível. Este será o grande problema. O que você acha, professor Nildo Urix? Você acha que realmente é possível um bloqueio naval? Isso já seria uma escalada, porque a Rússia vem fornecendo coisas, acho que pelo meio naval, inclusive, também aéreo. Então, acho que, não sei, também aumentaria a tensão. Mas você acha que é possível isso, ao estilo do que aconteceu em Cuba, lá nos anos 60? É possível, perfeitamente possível, a despeito da íntima relação que existe entre as Forças Armadas Bolivarianas e o Estado russo, o aparelhamento, a tecnologia, a comunidade de informações, a decisão estratégica, né, as decisões estratégicas, as operações militares comuns, a Rússia não teria uma capacidade para enfrentar na América Latina a mesma capacidade que teve no Oriente Médio. Então, acho que é o caso da Síria, por exemplo. É uma situação um pouco distinta. Mas é claro que essa escalada, o João Ataíde está colocando um ponto que a gente tem que pensar em perspectiva, é perfeitamente viável para os Estados Unidos um estrangulamento econômico para tentar o quê? Minar a resistência da população em relação ao governo Maduro. E essa é uma medida que toma tempo. Nós temos que ver o calendário eleitoral dentro dos Estados Unidos, porque essa é uma peça de agitação e propaganda dentro dos Estados Unidos. E a situação de Trump, vocês sabem, não é uma situação totalmente incômoda. Ele tem que enfrentar o processo estadunidense. E nós vamos ver se as forças lá dentro dos Estados Unidos, se isso também não pode ocorrer uma certa mobilização social nos Estados Unidos, sobretudo dos hispânicos. Eu não descarto essa possibilidade. De tal maneira que não é só o peso de Miami dentro do Partido Republicano Democrático que conta. Conta os mais de 25 milhões de latino-americanos que vivem nos Estados Unidos e que percebem a situação cada vez mais grave da América Latina, que sabem que as suas remessas não dão conta de dar uma vida digna para os seus familiares nos países de origem e que pode ter uma discussão mais forte lá dentro do Partido Democrata. Mesmo Bernie Sanders vai ter que se posicionar muito melhor dentro do espectro político. O senhor Bernie Sanders não pode ser aquele velhinho simpático, ele vai ter que agora só aquele senador simpático de um estado minúsculo dos Estados Unidos que quer fazer uma political revolution dentro dos Estados Unidos. Ora, uma revolução política dentro dos Estados Unidos significa varrer e fazer Bernie Sanders voltar aos compromissos que ele teve com Cuba nos anos 60. Porque nos anos 60... Acho que vai ser complicado. Acho que vai ser bem complicado que isso ocorra, principalmente depois das declarações que ele já deu sobre a própria situação da Venezuela, onde parece que ele está muito mais próximo do Trump do que dos ideais da Cuba dos anos 60. Exatamente, mas eu estou lembrando aqui precisamente porque ele tem um charminho que encantou muita gente, e eu até olhei aquilo como um dado positivo de transformação dentro do sistema político estadunidense. Mas é claro que Bernie Sanders se somou ao establishment, mas agora ele vai ter que enfrentar o apreço da juventude estadunidense. A juventude estadunidense, tal como ele nos anos 60 teve apreço para a Revolução Cubana, ela também não olha com nenhum apreço esse chauvinismo e agressão imperialista. A juventude estadunidense, que quer uma transformação no sistema político estadunidense, ela não pode ver Bernie Sanders com a mesma posição de Donald Trump.
é verdadeiramente escandaloso. E isso complica para ele eleitoralmente em amplos setores da juventude e dos trabalhadores. Agora, nós temos que ver que essa operação militar que o Ataíde menciona aí como um bloqueio naval, ela pode ser uma alternativa na escalada contra da agressão contra a Venezuela, com o objetivo, claro, de minar cada vez mais. Quer dizer, primeiro, imagina o que significa isso em termos de exportação petroleira. Um bloqueio naval significa que a Venezuela não pode comer petróleo, ela pode vender petróleo e, em troca, comprar alimentos, mas ela não pode. Então, um bloqueio naval, que seria uma peça de guerra aberta contra a Venezuela, né, ainda que sem vítimas em confronto militar, ela significaria uma ofensiva contra a Venezuela gigantesca, quase que um xeque-mate, que vai produzindo ao longo do tempo um desastre humanitário, mas mostraria claramente que, nesse caso, os Estados Unidos não poderiam falar mais em ajuda humanitária. Eles teriam que fazer uma escalada aberta, porque um bloqueio naval significa a fome, a miséria e a morte de milhões dentro da Venezuela. Essa que é a questão. O venezuelano já passa por um conjunto de limitações no plano do cotidiano. Concretamente, a vida é muito austera na Venezuela. Ela é uma vida digna, mas ela é austera. Um bloqueio naval implicaria, num país que importa quase tudo aquilo que consome e cuja exportação depende do mar, porque não é feito por tubulação, é óbvio que implicaria uma paralisia econômica e uma crise sem precedentes. Mas essa seria uma carta ofensiva que eu não vejo pelo momento. No momento, eles estão o discurso de Pence ontem em Bogotá. Bloquear todas as contas, todos os depósitos, todos os ativos venezuelanos no exterior e contar com a cumplicidade de todos os países europeus e de todos os países latino-americanos que possam infringir algum prejuízo econômico nesse momento ao governo do presidente Maduro. Muito bem. Nildo Urix, para a gente concluir, Thaís Moura já chegou aí para conversar com a gente, mas para concluir, você que milita há muito tempo na política partidária brasileira no espectro da esquerda, já foi do PT, hoje em dia está no PSOL, você acha que essa questão da Venezuela serviu para a gente ver dentro de todos os partidos que estão ou dizem estar na esquerda quem é quem? Ah, sem dúvida, Roma. Muito oportuno que você menciona. A esquerda brasileira gosta de ser simpática. Uma boa mocinha. A esquerda brasileira gosta de frequentar um baile de debutantes algumas vezes. Nós estamos vendo aqui, é claro, que não é sempre assim. Eu estou dizendo que nos últimos tempos foi assim. E então, agora, nós estamos nos aproximando de decisões. Por isso que eu fico aqui me esgoelando para recordar o conceito de imperialismo. Não por um apelo doutrinário, porque ele está no cotidiano das relações estatais e afetando a vida de milhões. Então, a esquerda brasileira ela está passando na nossa enfadonha lentidão, porque o que preza aqui, o que comanda a política no Brasil é uma lentidão que eu quase infarto quando penso nela em termos históricos. É uma lentidão histórica, é um tempo aqui para falar, a propósito da Escola dos Análises da França, de Fernando Brodel, é de longa duração as transformações. Mas é muito importante que você pergunta, porque está em curso uma transformação na esquerda brasileira. Às vezes parece que não, pelo mecanismo lento, pelo tempo lento em que essas mudanças operam. Mas essa esquerda está cada vez mais tendo que hierarquizar causas e se posicionar claramente sobre os assuntos de Estado e, sobretudo, Romulo, sobre os assuntos de poder. A esquerda brasileira tem que parar de discutir governo e tem que começar a discutir poder político. E isso é o que está acontecendo aqui no Brasil. Lentamente, Romulo. Caminhamos. Muito bem, Nildo Urix, recado dado. Muito obrigado pela sua presença mais uma vez, mais uma semana aqui no Duplo Expresso, trazendo esse tema que, como você disse, atropelou todos os outros pela sua urgência. Conversamos aqui com o Nildo Urix. Obrigado, Nildo. Bom dia para você. Bom dia, um grande abraço a todos, aos nossos camaradas do Duplo Expresso e aos nossos ouvintes. Muito bem. Conversamos com o Nildo Urix, ele que é economista, PhD em economia e presidente do Centro de Estudos Latino-Americanos da Universidade Federal de Santa Catarina. Muito boa a conversa com o Nildo, hein, Carlos? É verdade, Romulus. Só queria lembrar que a Telesur foi muito feliz quando pegou a imagem da pré-declaração, digamos assim, da carta
a carta final do grupo da do grupo da grupo de Lima, Lima da Pérsia, eu acho, né? E que é azedo, que eu vou te dizer, né? A imagem reunia o chanceler da Colômbia, que foi quem leu a declaração final, o Carlos Trujillo, o presidente autoproclamado Juan Guaidó e o vice-presidente Mike Pence. Então, a Telesul chamou isso do Cérbero. Cérbero era o cão do inferno, né? Ou da terra inferior, digamos, né? Que na mitologia é o que preserva o império da morte, digamos assim. É o cão de Hades que preserva o império da morte, que é uma síntese muito bem feita em relação à posição dos Estados Unidos em relação à situação venezuelana. Muito bem, bem lembrado, Carlos Krebs. Estamos aí já com Thaís Moya, ela que é socióloga e comentarista aqui do Duplo Expresso, comenta as terças-feiras, que propôs hoje o tema como será a nova esquerda, a relação histórica entre militares e agenda socialista. Thaís, antes da gente entrar nesse tema, eu queria que você comentasse brevemente um post que você me mandou ontem, já que você vem observando essa questão, a dinâmica interna no PT, prestando mais atenção a isso, inclusive, do que eu próprio. Eu cansei um pouquinho, estou um pouco distanciado disso, mas eu vou mostrar aqui para o pessoal na tela, e já não é a primeira notinha plantada com relação a isso. A gente vai acompanhando a Folha de São Paulo vem colocando, e outros veículos também, a questão do conflito entre a ala que apoia Gleisi Hoffmann versus a ala que apoia o Fernando Haddad. E ontem, o Lauro Jardim, que é mais um agrojornalista, né, mais um que vive de plantar notinha, colocou aqui, ó, que Gleisi Hoffmann odeia Fernando Haddad, até os carpetes do Congresso Nacional já sabem. Agora, que a presidente do PT boicota em suas redes sociais os movimentos do correligionário escolhido por Lula para ser a cara do PT, isso tende a gerar problemas, sobretudo quando a informação chegar à carceragem da Polícia Federal em Curitiba, e já virou assunto no alto comando do partido. É interessante essa parte aqui, né, que ele é o escolhido pelo Lula, diz o Lauro Jardim, para ser a cara do PT. Aí eu lembrei de uma outra postagem sua, Thaís, que eu vou mostrar para o pessoal aqui, semanas atrás, porque alguém colocou aí, esqueci quem foi, alguém me marcou essa noite, botou assim, estou esperando a carta, né, o bilhetinho manuscrito, dizendo que o Haddad é o escolhido pelo Lula para ser a cara do PT. Mas eu falei, olha, não espera muito não, que daqui a pouco chega. Ó, como mostrou a Thaís, inclusive o Lula, ele tem uma, no seu caráter democrático, né, ele tem uma escrita democrática também, assim, com vários estilos. Então a Thaís fez uma reunião dias atrás, ó, né, no dia 20 de fevereiro, dos vários bilhetes, e aí ela comentou aqui que ou ele está com mal de Parkinson, ou então tem distúrbio de múltipla personalidade. Ou então esse caráter democrático dele, Thaís, enfim, é contemplar o maior número de pessoas, algumas preferem um tipo de letra, outras assinaturas também variadas, né, assim... Enfim. Nada disso, Romulo, nada disso, nada disso. É a síndrome de Fernando que assola o Brasil. Né? Então o Lula incorporou, né, não é a Fernando Haddad, é Fernando Pessoa. Ah, é. Personalidades. São os heterônimos, olha aí, olha só. Então aqui você vê, ele assina de maneiras diversas, assim, dando, né, agradecendo letras também diferentes, assim, um tomba para um lado, tomba para o outro, letras diferentes de maiúscula, minúscula, assim, de uma maneira como começa. Paulo, diga, Thaís. Mostra a que tem o repúdio que ele fez na sentença da juíza, que é, a gente tem certeza que é dele. É uma que está a sentença, um dos bilhetes que ele apoiou o Haddad. Esse eu acho que é bastante gritante. Assim, Vamos lá, pedido é ordem, Thaís. Olha só, está aqui em cima o do Lula, em que ele assina, ó, diz aqui, ó, não reconheço a legitimidade dessa sentença, sou inocente. O que está embaixo? Por isso vou recorrer. E aqui é um aquele bilhete que surgiu, depois sumiu, né, dizendo que, ó, fui impedido de ser candidato nas ruas. Né, aqui está cortado, mas enfim, você vê a letra diferente e a assinatura também completamente diferente, assim, né? Uma coisa bizarra. Aí tem o bilhete do Lula, ultimamente virou commodity, né? Assim, ela está bem disseminada no mercado. Então, assim, a gente vê ele dando para comentarista, para não sei o quê, para canal, para tal. Então virou, mas aí você fez essa coleta aqui, você se deu ao trabalho de reunir diversos, e aí você vê realmente a diferença que há, né? Olha aqui, essa aqui está bastante... A do dono do 247, conhecido como 171, eu acho que é a mais bizarra, assim. Eu teria vergonha de publicar aquilo. Essa aqui, né, que tá aqui, inclusive. A assinatura, inclusive, tá com letras maiúsculas, assim. Tá no ar agora, o pessoal tá vendo. Uma assinatura de cartório. Ele tem uma assinatura de cartório e uma que ele, tipo, autografa, isso é fato. Mas ele sempre autografa com letra de mão.
E tem toda uma coisa do L, esse L também varia muito. Sim. O que eu percebo é que a letra dele mesmo não tem uma inclinação, ela é 90 graus, mais ou menos. Tem várias questões que você observa. Exatamente. Uma carta que eu acho que é dele mesmo, que corresponde bastante com a da sentença, é a que ele mandou para o Vagnão. Sim. Aquela eu boto fé, que é verdadeira. Foi a que nós usamos, inclusive, de contraprova, quando nós levantamos a dúvida sobre esse bilhete do apoiando o Haddad na véspera da eleição, a gente comparou com aquela do Vagnão. Deram uma dica para gente, pessoal de peritos, até em grafologia, falaram, não, pega aquela dali, que aquela tá bem para você ver as letras e comparar tudo e a questão do tombado para o lado e tal, e realmente não tem. Aqui você vê, mas aí eu queria perguntar, Thaís, aí você vê a expectativa, alguém que se perguntou, eu quero ver o bilhetinho manuscrito do Lula dizendo que lá, como diz o Lauro Jardim, vou botar de novo na tela pro pessoal, ó, dizendo que ele é o escolhido por Lula para ser a cara do PT. Inclusive, em contradição, Thaís, um veículo do próprio Grupo Globo, que foi a revista Época, que na semana passada tinha publicado também plantando a questão, dizendo que o comando do PT quereria que o Haddad fosse o presidente e o líder do PT, ao passo que o Lula quereria que a Gleisi ficasse até 2021. Então, o Lauro Jardim precisa, inclusive, combinar com um colega dele de redação lá essas versões, porque ele diz que o Haddad foi escolhido para ser a cara do PT. Mas o pessoal que está esperando o bilhetinho daqui a pouco aparece aí, com quem sabe uma nova modalidade de assinatura, Thaís Moya. Sim, mas sabe que eu vi como positivo, porque se teve que acessar o Lauro Jardim, que costuma ser a Bergamo, né, a oficial do Haddad, e o Lauro Jardim, ele é da Globo e tal, eu achei assim, se o PT jurídico já está tendo que apelar para o Lauro Jardim, que é... Ele é quem é mesmo da esquerda, tá no PT, mas olha o Lauro Jardim com 20 pés atrás, né? Ao mesmo tempo, tem aquela coisa que a gente fez, acho que você que fala, né, Romulo, que a gente precisa da marca, né? Precisa estar lá, Globo. Então, eu acho que a Época deve ter causado um estrago e tiveram que criar essa fantasia, porque é bem fantasioso, né? Assim, primeiro que eu achei bastante misógino, que traz a... Só faltou escrever Crazy Hoffman, né? Como costumam dizer. Então, já traz ela como um ser passional, que não consegue separar a emoção da sua função de presidente do partido, né? Então, ela odeia, ela está boicotando. E o Haddad é o professor racional que está sendo vítima de uma mulher histérica, né? Assim, é bem novelesco, assim. Mas o lado esse positivo... Esse discurso de mulher histérica não tinha ficado já no século XX? Ele está chegando ao século XXI ainda, essa história de que a histeria é uma doença feminina? Eu achei que isso tinha ficado lá para trás. Pois. E é muito triste, né, essa questão da esquerda usar esses recursos, né? Então, é muito bonitinho ir lá com a placa a favor da Marielle na Câmara, defender as questões de gênero, mas na hora do vamos ver mesmo, tá querendo atropelar e fazendo a Gleisi passar de histérica, descontrolada, que é tipo a capa da Isto É, que fez com a Dilma, que ela pegou ela na Copa do Mundo, editou completamente, parecia que ela tava gritando de ódio, né? Quando quiseram plantar a ideia de que ela não era uma política competente, que ela não separava o pessoal. Mas eu acho que, se estão tendo que apelar ao Lauro Jardim, é que as coisas não estão tão encaminhadas como eu achei que estavam. Só para complementar, eu vou colocar aqui um PDF da matéria da Época, para as pessoas entenderem do que você está falando, dessa contradição dentro do próprio Grupo Globo, e você falou aí de um estrago que essa matéria poderia ter causado, olha só, foi essa matéria aqui, ó. O título é O Primeiro Não do PT a Lula. Aí já começa assim, ó, entre aspas, quero a Gleisi. Foi assim, com a mesma objetividade e sem cerimônia com que comanda os petistas há 39 anos, que Lula encarou Jacques Wagner e Humberto Costa em sua cela em Curitiba na quinta-feira passada, então na semana retrasada, e anunciou que Gleisi Hoffmann é seu nome para presidir o PT até 2021. Como eles mencionam duas pessoas que estavam lá, né, e que não negaram até agora, né, não manifestaram, a fonte... Não deve ter entre sido aspas Lula. Ainda, né? Pois é, colocou aspas.
Não foi o Lula, certamente, né, porque não tem acesso a jornalistas, é impedido, muito bem impedido, pelo PT jurídico junto com a juíza carcereira, ou foi o Jacques Wagner ou foi o Humberto Costa. Nenhum deles saiu para negar isso. Eu aposto no Humberto Costa, mas não sei, isso é menos importante, Thaís Moya. Sim. Então, a disputa da narrativa está em curso, né? Não está tão definido pelo jeito dentro do PT. Eu acho que a grande disputa nesse momento é definir se a eleição à presidência do partido vai ser por voto direto ou pelos delegados, né? Parece que o PT jurídico quer que seja pelos delegados, que é mais fácil controlar. E a ala lulista, que fique claro, assim, que até onde a gente sabe... E essa exposição, né, do que agora, essas últimas semanas, ficou evidente, pararam de esconder essa ruptura, me traz de novo uma certa esperança em relação à Gleisi, de que, de fato, ela pode estar sendo um contraponto. E eu rezando, entre aspas, para que isso não seja aquele famoso telequete, né? A gente fica... Tem a sagacidade de perceber, isso pode ser só uma encenação, mas tem sempre aquela esperança, né, de que não. Tomara que seja mesmo uma disputa. Essa semana, eu achei curioso, né, porque eu tenho algumas pessoas, alguns quadros do PT, não esses super famosos, mas que atuaram em governos, secretarias, tipo do Haddad, e que na campanha do Haddad estavam super favoráveis e até rolava um atrito comigo e tal. E essa semana eu percebi a pauta da Venezuela está causando um estrago, isso eu tenho percebido, a postura do PT jurídico, do Haddad, em contraponto, né, com a da Gleisi, que causou um estrago. Assim, eu vi, por exemplo, pessoas que trabalharam com o Haddad em São Paulo, já reclamando por que, que o Haddad não se posiciona, por que, que o PT não se colocou, né? E daí eu comecei a fazer uns comentários até para ver, assim, daí eu escrevi, isso que dá, o Haddad que acha que os votos foram dele e não do Lula, está querendo pautar a agenda do PT, é nisso que dá, né? A Gleisi já deixou mais do que evidente a posição dela, né? Daí, tipo, a pessoa curtiu, né? Daí, assim... Então, assim, as coisas realmente não estão... Semana passada eu estava bem pessimista, eu falei assim, eu acho que por mais que a gente torça, o PT jurídico faz parte do golpe, o golpe está a galope ainda, né? Então, eu acho que é fato, mas não... Se eles vão conseguir, não está sendo tão fácil como imaginaram. Eu acho que a base e os quadros medianos, que são esses que eu tenho mais contato, não estão satisfeitos com a postura do Haddad e do PT jurídico, principalmente em relação à Venezuela. E que é interessante, né? Porque o Wellington, né, que levantou essa bandeira, né, que a Venezuela, o conflito na Venezuela serviria de filtro, né? E acho que está acontecendo mesmo até de uma maneira inconsciente para algumas pessoas do PT. Mas, vamos ver, agora o Lauro Jardim eu achei apelativo. Vamos ver se vai surgir mais apelo ainda com um bilhetinho desses aí, né? Uma nova assinatura do Lula para a gente fazer uma amostra, né? Uma amostra artística das várias manifestações dos heterônimos do Lula. Agora ele tá... Eu não sei, eu sei que essa semana saiu um para o Fernando Moraes e para a Ana Roxo. Agora ele virou, tipo, os bilhetes que dizem ser deles é, tipo, patrocínio das TVs... progressistas, né? Eu acho que o Lula é novo Gutenberg, né? Deve ser um fenômeno naquela cela lá, naquela masmorra em Curitiba. É isso aí. Eu falei, eu falei, uma vez eu postei alguma coisa, uma pessoa comentou que conhece o assessor que leva o pendrive. E ela estava na dúvida, eu falei, então faz assim, vamos fazer um teste, fala para esse cara gravar o duplo expresso e levar. Se ele ficar branco, não saber responder ou se falar mal, você já consegue ter uma ideia de como estão as coisas. Ela nunca mais... Quem sabe ela está ouvindo aqui e ela dá um retorno. Explica uma coisa, Thaís. Leva o pendrive lá para a tal da masmorra para ele assistir aonde? Na TV de tubo? Não, eles trocaram. A juíza autorizou.
Primeiro ela autorizou a esteira e depois autorizou uma TV. Essas TVs mais TV, plana, né? que entra pendrive, HDMI, essas coisas. Por isso que ele está acessando, já faz um tempo, eu acho. Muito agora, tá, tem o filtro de quem põe, o que colocam, né? A grade da programação, ele não pode escolher. Ele enche de 247, agora eu sei que ele assiste o Nocaute, mas... Eu queria saber se também deixam ele assistir o Duplo Expresso, né? Porque até onde eu sei, ele assistia antes, né? Antes assistia, isso a gente soube, sim, com certeza, com certeza. Inclusive, teve uma vez uma pessoa que falou com a gente assim, poxa, vocês, né, levantaram essa questão aí da, né, da traição dos guerreiros, tudo, poxa, vocês tinham que ter falado isso pro Lula, tá? Olha, quem disse que a gente não falou? Enfim, a coisa é mais complicada, por isso que eu falo, assim, né? Tem questão, mas também eu me coloco na posição, sabe, Thaís? Pô, a pessoa tá lá 30 anos militando do lado, você aceitar, até racionalizar que a pessoa te vendeu, te traiu, enfim. Mas lembrando que quer queira, quer não, o Lula naquele palanque chamou lá o Osmar Prado para falar do tabaco e falar pro Osmar Prado falar que todo traidor um dia será traído. Então, sempre tem aquela, né, o recado ali meio ambivalente e tal, mas eu acho que até com relação a essa colocação dele teve, eu acho, alguma relação com essa comunicação anterior que a gente tinha tido, mandando algumas informações que a gente tinha. Mas, Thaís Moya, vamos entrar no tema da semana, senão a gente não acaba o programa, e hoje tem gravação do programa da TV Sueca, que leva muito tempo. Vamos lá, a relação histórica entre militares e a agenda socialista. Esse tema aí é polêmico, né, Thaís? Porque a gente sabe que tem um trauma histórico da esquerda com relação ao regime, à ditadura civil-militar de 1964, e até hoje a gente tem reverberações disso dos dois lados, né? Uma desconfiança nas Forças Armadas com relação à esquerda, e uns resquícios da doutrina de segurança nacional, aquela questão, o conceito do inimigo interno. Inclusive, Piero Leiner, que está nos vendo, ele esclareceu, ele disse que a taxa de endogamia direta, pai militar, o filho ser militar, é 40%, quase metade. Mas com algum parente, ou avô, ou tio, enfim, isso já sobe para 75%. Então, aquele discurso de dizer, isso é uma coisa do passado, as Forças Armadas têm que renegar esse passado. Não é assim, é o vovô, é o tio, é o papai. Não é assim que funciona, inclusive, pessoas que cresceram junto educando. Então, é mais complicado do que isso, querer jogar na geração anterior e achar que a nova vai jogar esse pessoal ao mar, não vai. E também, do lado da esquerda, a gente sabe que é impossível, ainda mais com o exemplo recente aí do golpe, impossível um governo se manter se ele não estiver muito bem calçado nas Forças Armadas e na inteligência. Está aí o Nicolás Maduro para não nos desmentir, ok? Ele, se não tivesse o exército, já teria caído há muito tempo. Então, esse pessoal aí que fica, tem que dissolver as Forças Armadas e tal, eu quero que esse pessoal vá visitar lá a Venezuela, ver se tem como resistir sem Forças Armadas. Gosto vocês delas ou não, são necessárias. Ruim com elas, pior ainda sem elas. Thaís Moya. Sim. Esse tema me veio à mente, né? Porque militares, Forças Armadas, está na agenda. Eu, pelo menos, acordo, uma das primeiras coisas que eu lembro é isso. Assim. Os generais. Então, é uma questão que tem me povoado a cabeça. E eu sou da geração do final, né? A minha infância foi na abertura. Então, eu lembro, assim, o que eu lembro da... já na abertura, as primeiras lembranças já do Sarney, quando ele, né, já tinha tido a eleição do Tancredo e tal. Então, os militares, para mim, até então, viviam numa caixinha distante, assim, né? É uma instituição que existe, mas não atua, não está... Pelo menos a gente não percebia, né? Então, e eu acho que a gente precisa encarar os fatos e ir atrás das informações e entender, né, o que é essa instituição, e se ela tem, se é homogênea, se não é, e principalmente porque tem essa ambiguidade, talvez a palavra, porque o Mourão, acho que já foi dito aqui algumas vezes, de que o Mourão, ele tem uma sustentação, né, na cadeia alta, né, na hierarquia alta, mas quem tem um verdadeiro apelo, consegue mover as massas das Forças Armadas, o Bolsonaro, né, ele conseguiu, ele tem, de alguma maneira,
um poder, ele é popular entre os militares, né, de baixa patente. E ele conseguiu isso observando, né, a carreira dele enquanto parlamentar, desde que ele se tornou vereador. É, isso ficou assim, mais evidente agora, nessa semana, que o... Deixa eu até ver aqui o nome do rapaz. Que ele, um dos generais... Ai, anotei. Vocês devem saber que ele soltou uns relatórios de um general que é tipo guru do Bolsonaro, mas que ele falava bem mal do Bolsonaro. Falava que ele fazia o jogo da esquerda, que ele era tipo sindicalista dos militares. Isso me trouxe a reflexão de como o Bolsonaro sequestrou uma agenda esquerdista, no sentido do que é realmente relevante, né? Assim, para cativar e tornar, eu gosto desse termo, né, de esquentar o sangue, de ferver o sangue, que é essa pauta trabalhista, né, dos militares. Então, ele, por exemplo, 60% das emendas que ele conseguiu foram para a saúde dos militares, né? Boa parte do eleitorado dele são militares, que tem nele como uma referência para conseguir direitos, para que vá defender, né, quando ele era deputado. Em 27 anos, ele propôs 150, mais ou menos, projetos de lei. Um quinto, 32, eram relacionados aos militares, né? E sempre, como disse, esses relatórios, ele tinha esse perfil sindicalista, o que é bastante irônico, né? Quando a gente pensa na atualidade dele, ao mesmo tempo ter se construído como combatente, ou o grande guerreiro contra o socialismo e o perigo do comunismo. Então, como ele conseguiu... A gente acha, né? Ele é tão estúpido e, ao mesmo tempo, ele consegue coisas incríveis, no sentido de, na mesma persona, ser alguém que traz uma agenda de esquerda, mas como alguém que odeia a esquerda, né? E a gente ficou olhando. A gente passou essas últimas décadas afastada do... Né? A gente, eu digo assim, acho que gerações da esquerda, né? Se afastou com essa questão do trauma e esqueceu que os militares são trabalhadores, né? Que o grosso são pessoas que não ganham bem, né? Que estão, de fato, um trabalho emocionalmente pesado, fisicamente pesado. E é uma agenda falar sobre essas condições de trabalho, sobre as condições de salário, de direitos. É algo que cabia a nós, né? Não ao Bolsonaro. E foi o que aconteceu. Mas é que nós estávamos dizendo apenas ele não, né? Sim. Sim. Ele não, sim. E foram essas questões assim, que me incomodaram, perceber se estamos nessa situação atualmente, um dos fatores principais é esse, né? Do Bolsonaro, ele conseguiu trazer, paradoxalmente, a agenda da esquerda para a classe trabalhadora, né? Para a classe mais baixa das Forças Armadas. Daí, eu pensando, tem bastante trabalhos e pesquisas sobre essa questão dos militares de esquerda, né? E acho que é um consenso, Piero, depois me corrige em tudo. Aliás, quem não sabe, o Piero foi meu professor na graduação. Foi um ótimo professor de antropologia. Eu sempre gostei de antropologia, mas eu sempre achei cansativo, saía das aulas muito cansada, bastante cansativo de bom, mas eu falava, nossa, não vou dar conta, minha câmera vai ser viajada. Mas ele é um ótimo professor, dava aula muito bem, tô rasgando cedo aqui, era uma das melhores aulas, ele tem um poder de síntese, de explicar os textos, assim, muito bom. Bom, Thaís, você deu o gancho aqui, então eu vou ler, ele está assistindo a gente, quis contribuir, olha só, ele mandou uma mensagem que é o seguinte, ó, como sabemos, o anticomunismo, para dar um quadro histórico, né, começa pesado ainda durante o governo Vargas. Basta lembrar até a coisa da Intentona, que foi, acho eu, o que galvanizou todo um setor em torno do anticomunismo. Essa coisa ficou ali operando desde sempre, mas acho que assumiu uma nova forma, por incrível que pareça,
ainda durante a ditadura, lá por 69. Aí, agora ele vai falar uma coisa interessantíssima, que a gente já vem discutindo há alguns dias, mas eu acho que o grande público não conhece. Foi nessa época, então, em 69, que um grupo mais radical, chamado Centelha Nativista, apareceu no meio dos paraquedistas. Bolsonaro, paraquedista. Os paraquedistas. Sua proposta era radicalizar a repressão contra a esquerda revolucionária. Curiosamente, eles que inventaram o brado Brasil acima de tudo. Esse usado pelo Bolsonaro era o brado desse grupo Centelha Nativista, que era extrema direita dentro das Forças Armadas. No seu ápice, tentaram um golpe no golpe com a doença do Costa e Silva. Os próprios serviços de informação deram um jeito de mapear esses caras e providenciar a sua dissolução. Como é que eles fizeram isso? Movimentaram, né, transferência, os oficiais para várias unidades no país, o que resolveu o problema na hora, mas criou outro. Agora as diversas unidades militares começaram a formar cada uma as suas células. Durante os anos 70 e em diante, começaram a pipocar esses grupos e com eles publicações, jornais, etc. Segundo li numa tese do Eduardo Heleno dos Santos, um tanto por conta do que aconteceu com os militares argentinos depois das Malvinas, né, acabou as Forças Armadas, a revanche do pessoal quando voltou à democracia, no começo da redemocratização já eram 22 grupos mais consolidados. Então, ele, não, vamos manter articulado para não deixar fazer aquilo que fizeram lá embaixo na Argentina. Muitos oficiais ligados ao CIE, o Centro de Informações do Exército, começaram a costurar uma conspiração contra o Tancredo. Foi aí que começou um verdadeiro enrosco. Uma orientanda minha estudou as promoções durante o regime militar. E a Maud Chiriot, que é uma historiadora francesa, acabou terminando de esclarecer o que foi uma suspeita. Os militares começaram, eles mesmos, a produzir uma certa faxina nas promoções em relação ao pessoal das informações de repressão e essas células da extrema-direita. Ninguém que está citado no livro do Arns, Brasil Nunca Mais, chegou a general. Quando Collor extingue o SNI e joga um balde de água gelada nos militares, aí esses grupos de pressão começaram a radicalizar mais ainda. Então, porque você pode ver que, embora o Collor fosse de direita, não deixa de ser uma revanche dos civis à desarticulação da inteligência militar com a extinção do SNI. Então, esse pessoal vai ganhando, você vai ver com o que eu vou ler agora, eles progressivamente vão se legitimando internamente, né? Então, você fala, tá vendo? Esse pessoal aí quer acabar com a gente. Ou você radicaliza para manter o nosso, ou então vão acabar e tal. Aí, ó, então começa aí, acaba o CNI, então você deixa esse pessoal que estava fazendo a limpa vendido, né? Pô, a gente tava fazendo a nossa parte, tirando o pessoal, vocês vêm aí e, né, humilham a gente dessa forma e desarticulam os nossos canais. Aí, esses grupos de pressão, que estavam muito ligados à repressão e informações, ganham corpo e começam a se encastelar no clube militar, né, onde já não tem mais o poder civil, político não atua mais. Quando Fernando Henrique Cardoso promove a política de direitos humanos, de revisão da memória militar, isso entre aspas, aí o caldo entorna. O general da reserva Hélio Ibipiana de Lima ganha as eleições para o clube, alguém da linha dura, e lá vai se tornar sede de um dos grupos mais atuantes, o Ternuma, Terrorismo Nunca Mais. Participava dele o coronel Ustra, e depois um dos seus protagonistas foi, adivinha quem? General Heleno. Com a eleição de Lula, esses grupos, especialmente o Ternuma, o Inconfidência e o Guararapes, começam a ganhar mais adeptos e organicidade. Ainda em 2008, o Clube Militar começa a promover diversos debates e se articular com juristas, empresários e intelectuais, entre aspas. Aí, ó. Aí, entre eles, quem começa a frequentar lá e depois ganha espaço dentro das escolas militares, a Escola Superior de Guerra e a ECM, que é a Escola de Comando do Exército, se não me engano. É isso, ECM? Você sabe, o Carlos Krebs, o que é ECM? Eu acho que é a formação dos generais ou enfim, é uma escola tipo, né, nível superior. É nível superior. É um nível superior da formação militar. Eu acho, inclusive, que é equivalente a mestrado. Diga. Eu estava pensando no que a Thaís tinha falado no general queridinho do Bolsonaro, que seria o guru do Bolsonaro, apesar de criticá-lo, né? Não seria o Heleno esse? Pode ser. Não, ela diz que fez que não com a cabeça, é outro aí. Então, ó, a Escola Superior de Guerra, a ECM, e quem é que esse intelectual que chega lá? Olavo de Carvalho, tem também o Denis Rosenfeld, e aí tem até a aproximação com o negócio do lobby sionista, enfim. Aí ele bota, enfim, eis aí a montagem de toda essa meleca. Aí pergunta, né? Percebe porque depois que a Dilma manda dar o cala-boca no clube militar, lembram disso? Quando começou a crítica, ela fala, manda o pessoal do ativo tentar enquadrar, e não pode, não tem como, o pessoal já dá reserva. Aí falou, ó, tá vendo como aí o serviço ficou fácil? Lógico, você fica na reação corporativista em bloco, e o pessoal que não tá nessa linha, né, que tá, fica vendido, fala, não, ó, esse pessoal tá vindo contra a gente, quer calar a gente e tal. Então, de fato, o antagonismo ficou muito exacerbado com a atuação, inclusive, comissão da verdade, então nem se fala.
fala, né? Porque a gente falou, não é pensar que o pessoal da ativa não tem relação, a taxa de endogamia é enorme. E aí também aquele tiro no pé, que eu acho que foi intencional, do Rui Falcão fazer aquele documento de conjuntura dizendo que tinha que mexer na formação da oficialidade, né? Então, assim, mexendo no critério de promoção. Aí era assim, né? Assim, Rui Falcão falando, por favor, derrubem a Dilma, né? Por favor, se a gente continuar, olha o que a gente vai fazer. Então, assim, ali, dizer que aquilo ali foi tiro no pé, eu fico até na dúvida, sabe? Quem vazou aquele tal documento de conjuntura, junto já na esteira da questão da Comissão da Verdade. Mas Thaís Moya cortou aí a imagem, será que ela recebeu uma ligação, alguma coisa assim? Daqui a pouco volta, Carlos Krebs? Não, tá aí ela de volta para conversar com a gente. Só para te complementar que a ECM tem tanto mestrado quanto doutorado. O doutorado, mas ela é a escola de comando, né? A escola de comando é a educação superior militar. Muito bem, muito é bem. É esse que fica na Praia Vermelha lá, Holmes. Muito bem, muito bem. Thaís Moya. O nome é, ele é um general, ex-general da reserva, né? Só que ele era general de brigada, Sérgio Augusto de Avelar Coutinho. Daí, nos relatórios ele falava que o Bolsonaro fazia o jogo das esquerdas e que a atuação política do capitão só servia para reforçar uma campanha de descrédito das Forças Armadas perante a opinião pública, comprometer a respeitabilidade do militar e quebrar a coesão interna. Eram iniciativas desastradas que podiam desprestigiar a autoridade dos chefes militares e criar lideranças informais e hierarquias paralelas. Saiu na Isto É. Você colocar relatório Bolsonaro, jogo das esquerdas. Essa questão aí de hierarquias paralelas, Thaís, desculpa fazer mais uma intervenção aqui, mas é fundamental você falar isso, porque há muita gente que acredite que os militares, os generais, né, o pessoal do comando, a junta militar que está por trás, está usando esses episódios de desgaste da família Bolsonaro de uma maneira gradual para queimá-lo, justamente perante as bases lá, o pessoal bem baixo na hierarquia militar, porque mal ou bem, o Bolsonaro tem uma grande ascendência nesse pessoal. E o comando deixou construir isso. Piero mostrou isso, vídeos lá de 2014, do Bolsonaro indo e discursando em formatura da AMANDA, a Academia Militar das Agulhas Negras e outros. Então, eles foram omissos, deixaram o Bolsonaro se construir junto a esse pessoal. Pode ser que, de alguma forma, aí, com redes sociais ele fosse se constituir de qualquer maneira, mas o fato é que contaram com uma omissão, né, bem-vinda ali do comando, que deixou ele ir, ele como político, né? Assim, isso não era usual, parte do protocolo, indo lá e discursando, aquela coisa mito, herói e tal. Ele ganhou uma ascendência lá na base e podia ter uma quebra de hierarquia. Se esse pessoal não cooptasse o Bolsonaro para o projeto deles ou entrasse no projeto, na canoa do Bolsonaro, e agora talvez estejam usando e vazando essas coisas tal, da milícia, do lado do Queiroz e tal, não sei o que, para tentar queimar ele de uma forma de que ele possa... Ué, tá entrando um eco aí, alguma coisa, agora parou. Não, tá entrando... Eu tô ouvindo um eco aí. Não sei se... Ah, acho que é a da Thaís, mas tudo bem. Já parou. Então, como uma etapa necessária, queimar ele, a imagem dele perante esse pessoal, para poder restabelecer a hierarquia legítima e não hierarquias paralelas, como você tá falando aí, Thaís. Sim. E para entender um pouco como que chegou nisso, né? Como que o Bolsonaro se tornou um líder sindical, né? Sindicalista dessa base militar. Eu fui ler alguns artigos, né, de pesquisadores da área, daí eu percebo que teve uma discussão, porque desde a formação, parece que assim, a formação inicial que se entende das Forças Armadas, do Exército, foi na Guerra do Paraguai, no final do século XIX, 1864, mas enquanto um projeto nacional mesmo, um objetivo, isso que a gente entende de exército, Forças Armadas, foi a partir do Vargas, né, na década de 30. Nesse ínterim, aconteceram o que é muito, acho que a gente explora pouco, que foi a revolta da Chibata, né, com a Marinha, que foi muito perto das questões das revoluções modernas, né, no fervor das teorias socialistas na Europa. É muito ruim, a gente devia fazer mais essa reflexão, né? Porque foi em 1910 e os marinheiros, liderados pelo João Cândido, que era um marinheiro negro, né, se revoltaram pelas condições que eles tinham de trabalho, que, dentre elas, eles levavam chibatadas quando eles cometiam algum
não é equívoco a palavra, desrespeitavam as normas e as condições de trabalho também eram muito ruins. Eu lembro da minha aula na escola, que o professor falou que eles literalmente viraram canhões, né, para o litoral do Rio de Janeiro. Foi algo que a gente não pode perder, não. Acho que é uma coisa que a gente tem que recontar. Eu até ia perguntar aí para o Piero, Thaís, se ele está nos assistindo, se isso também entra na provocação ou não, na época, o Piero, que um dos maiores navios da Petrobras construídos no governo Lula, ali de exploração do petróleo, acho que é uma FPSO, que é aquela, né, uma plataforma móvel, eles deram o nome de João Cândido, né, na Petrobras ali. Então, naquela época do governo Lula. Eu queria saber se isso aí pegou mal ou bem com o pessoal das Forças Armadas, ou Piero, que é um caso de... Logicamente, a causa era justa contra a punição corporal e o aspecto racista que tinha na Marinha, né, porque o pessoal ali, né, mais baixo na hierarquia era tudo negro, e quem, né, mandava chibata era branco e tal, ainda no rescaldo do fim da escravidão, mas, de uma certa forma, não deixou de ser uma quebra ali da hierarquia, da disciplina, né? Um motim. Então, Piero, essa coisa de dar uma joia da Petrobras, o nome de João Cândido, isso aí pegou bem ou pegou mal, Piero Leiner? Mas continua, Thaís. E um parênteses que eu acho que a gente está pensando, né, numa construção de esquerda, acho que devido à minha formação calvinista e de grande bebê muito no judaísmo, uma coisa que eu aprendi desde criança é a importância de recontar a história. Né? Os judeus, eles foram muito perseguidos, já passaram por tentativas, né, de genocídio, desde o Pentateuco, os livros bíblicos, enfim, não sei se eles... mas eles resistem culturalmente, né, e politicamente, hoje estão bem localizados, mas uma das armas mais fortes que eu observo, isso desde da minha infância, adolescência, é essa disciplina que eles têm de recontar as histórias, sabe? De ter, que é o básico também, né? A gente já vê isso nas teorias de ciências sociais, ciência política, mas prestar atenção nisso, do quanto é importante você relembrar sempre a importância daquele momento, por exemplo, a revolta da chibata, a gente qualificar, né, trazer a noção de que é possível você ter demandas esquerdistas a partir das Forças Armadas, assim como aconteceu na década de 20 com os levantes tenentistas, né, com os comunas, o Luiz Carlos Prestes. E acho que talvez o mais icônico assim seja o que o povo chama de intentona comunista. O povo não, né? A história oficial, que tentou dar um nome pejorativo, né? Mas foi quando, né, a partir de 1930, quando o Exército, as Forças Armadas começou a se institucionalizar e ter dar as mãos ao projeto nacional brasileiro e tal, simultaneamente, um grupo de militares, com alguns intelectuais, tal, construíram uma frente antifascista. Né? Na hora eu já lembrei do Haddad e do Bernie Sanders. Eu falei, frente antifascista, que eles deram o nome de Aliança Nacional Libertadora, a famosa ANL. Mas, ao contrário do que tem acontecido agora com o Haddad, essa frente antifascista que tinha como lideranças os militares, além das questões contra o fascismo, eles tinham uma demanda de nacionalista extrema, propostas fundamentais deles era a nacionalização de todas as indústrias do país, a reforma agrária, a suspensão da dívida externa e a implementação de um governo popular. Isso sim é frente que se leva a sério, né? Não essa com essa frente tour do Haddad e do Bernie Sanders. Porém, Getúlio Vargas logo notou que ali ia ter problema e colocou na ilegalidade, e isso causou revolta, né, em grupos militares, começou no Rio Grande do Norte, depois aqui no Pernambuco e depois no Rio, se eu não me engano. Mas foi contido, mas foi, causou, né, e daí, assim, até a ditadura militar em 64, essas atuações, esses grupos, essas organizações de esquerda eram bastante frequentes e tinham impactos nacionais. Ela, né, não eram totalmente reprimidas, embora o Getúlio Vargas ali já tenha tentado colocar no lugar
Ao mesmo tempo que ele, no primeiro período dele de governo, ele teve essa postura de reprimir, no segundo mandato dele, depois que, né, que ele saiu da guerra, que ele se reelegeu, ele colocou um militar, que é o Stilak, eu não sei se é assim que pronuncia, Stilak Leal, que ele era uma referência esquerdista nacional, assim. E ele ficou quase 2 anos no Ministério da Guerra. E antes ele tinha sido o presidente do Clube Militar, que, se eu não me engano, o Mourão era, né, até pouco tempo o Mourão era. E ser presidente do Clube Militar, embora não seja oficial, né, institucional como coisa, é um cargo de muito poder, porque é onde você consegue articular narrativas com a base, é um lugar teoricamente mais de entretenimento, mas que você consegue desenhar narrativas políticas, assim. E essa, colocar o Stilak, provavelmente não é assim que pronuncia, mas o Leal causou muita revolta interna nos militares, né? E esse período, né, da época do Getúlio até o Jango, foi bastante conflituoso, essa questão dos militares de esquerda. E uma coisa que eu não sabia, eu achei curioso, que um dos estopins finais, assim, do golpe, que foi dia 31, né, 1º de abril, 31 de março, e no dia 25, eu nunca soube disso, estudando agora, que a Associação Fuzileira Naval, de Fuzileiros Navais e a Marinha estava comemorando na sede do Sindicato dos Metalúrgicos, na Zona Norte do Rio, 2 anos da associação. E daí o aniversário virou um evento político. E um evento político fortemente esquerdista. E daí começaram a fazer pronunciamentos, e o povo se exaltando. Um comício ali de militares reivindicando direitos e questionando o governo. E foi mandado fuzileiros para parar aquilo, e diz um deles, esse fuzileiro que deu um depoimento na Comissão da Verdade, ele falou que a ordem era chegar lá e matar, e que os fuzileiros não conseguiram, que ele foi um dos que jogou a arma no chão e foi para o lado do povo que estava dentro do sindicato. E que daí esses fuzileiros que se recusaram, eles foram expulsos, ele foi condenado a 9 anos de prisão, e que daí uma semana depois a gente teve o golpe. E isso me lembrou que na última vez que eu falei sobre essas questões, a esquerda, que eu falei da importância da gente estudar a história dos movimentos, dos partidos, que o Gorender, que era do PCB, ele disse que ele não podia afirmar que havia células traidoras dentro do PCB, né? Mas aí o raciocínio seguinte dele foi assim: o que eu posso afirmar com certeza é que no dia 31 para o dia 1º, nós, a liderança, fomos até o Luiz Carlos Prestes, porque a gente tinha militares de esquerda na Força Armada que estavam em posse de armas, tipo de carros, como é que chama esses carros de guerra? Canhão, armamento suficiente para deter os militares que estavam subindo, né? Que ele foram uns dias dos militares para tomar, né, a capital. E o Luiz Carlos Prestes falou que não era para os militares de esquerda fazerem nada, porque ia ter um mar de sangue e tal, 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 tal. Então, daí me fez mais sentido, né, de perceber que tinha, de fato, um conjunto de militares de esquerda dispostos a não deixar que acontecesse o golpe. Não foi só uma, importante a gente juntar, né, os fatos, os depoimentos. E essa questão que eu trago é que esse desenvolvimento, ele era tolhido e foi ele era constante, apesar de ter a repressão. A agenda sobre direitos trabalhistas, sobre a anti-imperialista, a Aliança Nacional Libertadora, ela era supernacionalista e foi uma das questões que garantiu a Petrobras, né? Eles foram, os militares encabeçaram essa questão do petróleo é nosso, né, do Getúlio Vargas. Então, olha a importância, né? Hoje,
Se na crise, na década de 50, do petróleo, que o Getúlio Vargas praticamente morreu por conta dessas insistências nacionalistas, quem bancou o petróleo, assim, na... É, ali já havia uma divisão, tá? Já tinha um debate no clube militar, nos clubes militares, sobre isso, justamente naquela época. A ala que acabou ganhando os corações e mentes naquela época foi justamente a que apoiava o monopólio, da criação da Petrobras com o monopólio, que também era uma discussão se, além de criar, deveria ser instituído um monopólio ou não. Então, de fato, esse pessoal todo aí foi muito importante e a gente tem que lembrar que o próprio Geisel, eu acho que, que vem depois, né? Eu acho que o auge do varguismo foi no Geisel, mas ele vem disso daí, né? Vem dessa época aí já articulando, e foi também do tenentismo, salvo engano, esse pessoal todo. Então, eu não sei se a gente pode falar propriamente em esquerdismo ou mais nacionalismo, né? Entre nas Forças Armadas, o pessoal nacionalista e o pessoal entreguista e que queria se associar aos Estados Unidos para perseguir o entreguismo. Logicamente, eu acho que tem pessoas de esquerda, você pode falar Lamarca e tal, mas a divisão eu acho que fica mais fácil falar, pelo menos naquela época. Hoje em dia, o Piero vem falando que não dá mais para falar em ala nacionalista porque ela não é articulada. Se tem, são indivíduos que não gostam do que estão vendo, mas não há uma ala articulada. Naquela época não, dava para falar em ala nacionalista, né? E mesmo nesse período de divisão, da década de 50, 60 ali, uma ala, acho que naquela época a gente podia falar, foi importante que quem garantiu naquela confusão da posse do Jango também foram uma parte dos militares, né? Então, eu queria trazer, instigar o interesse, né, da gente, dos pressionautas, para pensar sobre isso, né, e fazer essa conexão de como que foi a agenda dos direitos trabalhistas, a agenda esquerdista, nacionalista, foi roubada pelo Bolsonaro, porque até 2018 ele tinha discursos nacionalistas fortes, né, de contra a privatização, agora estão pegando no pé dele porque ele sempre votou contra a reforma da Previdência. Ou seja, na base militar ali, ele de fato sequestrou a nossa agenda. E eu acho que já está mais do que na hora, com essa lição que a gente está tomando agora, tomando esse tapa na cara todo dia, de voltar a olhar os militares, principalmente os, né, de baixa patente, como trabalhadores, né? Exercitar a empatia. Não é fácil, não é. Há muito tempo que eu tenho mais medo da polícia do que de ser abordada por alguma pessoa criminosa, né? Então, assim, é real. Mas, enquanto estratégia de construção de uma nova esquerda, inclusive se for para propor uma desmilitarização da polícia, né, que é a partir de uma agenda de direitos trabalhistas, que isso pode ter algum efeito. É mostrar, por exemplo, que a desmilitarização pode permitir que eles se organizem em sindicatos, que eles possam fazer sem, né, sem sanções essas reivindicações, que eles podem ter uma autonomia. Então, a minha reflexão, minha provocação é essa, de que a gente precisa se reposicionar em relação a como dialogar com os militares, né? Principalmente de baixa patente, que em muitos momentos aqui que eu trouxe, né, pesquei momentos, que é interessante que as pessoas vão atrás, né, para saber mais sobre o tenentismo, a revolta de pata, a intentona, mas assim, são os militares de baixa patente que causaram esses, né? Talvez se a gente tivesse agora um grupo, né, se a gente tivesse trabalhado desde a abertura um diálogo, não deixasse que o Bolsonaro sequestrasse nossa agenda, e a gente poderia ter agora um grupo de resistência armado, militar, a gente não tem, assim, poderia muitas coisas se tivesse trabalhado nessa questão e não colocado os militares como inimigos. Daí eu lembro, né, a gente é jovem, tá? Eu lembro que às vezes é comum, a gente vai em manifestações, daí sempre passa à frente da polícia, a gente fala, não acabou, vai acabar, tipo, sempre faz uma provocação aos militares de que tem que acabar a polícia militar. Eu não lembro, é um grito de guerra famoso. E
Tá, pode fazer sentido, eu volto de novo, né? A diferença do teórico e do político do atual. Faz, teoricamente tem muito sentido, pode tornar a sociedade melhor e tal, mas ali, naquele momento político, o 6 policiais ali fazendo coisa contra 5 mil pessoas gritando que a polícia tem que acabar, ele não vai entender, né? Ele vai, de fato, entender que ele é inimigo daquelas pessoas, né? Então, eu acho que faltou sagacidade, a gente precisa realinhar nossa agenda e pensar propostas de relação e de começar de novo pela base, também com os militares. A gente não pode cometer de novo o erro de construir de desenvolver uma esquerda que não tenha diálogo e em que os militares não se vejam como trabalhadores. Né? A gente tem que, de novo, trazer uma narrativa de que para que os militares se entendam enquanto trabalhadores e que se entendam enquanto povo, né? Que ele vá, quando ele vá numa... que cause o mesmo incômodo que aconteceu com o fuzileiro, né? Que foi mandado para matar os colegas e que existam militares no Brasil que vá numa manifestação de professores e que não consiga, né? Que ele esteja tão... que ele possa também olhar para aquilo de uma maneira crítica e também... A gente não tem mais isso, eu não conheço, nunca mais ouvi histórias de militares que se recusaram, não. Né? E a gente sabe que as sanções são enormes, mas já existiram, né? A gente tem aqui na nossa história recente, já existiram grupos de militares que se rebelaram. Só que a gente abriu mão disso, a gente não tem essa opção, simples assim, agora. Mas, enquanto uma nova esquerda, a gente tem que voltar a olhar essa minha ponto final e acabo aqui. A gente precisa, urgentemente, esboçar e desenhar uma esquerda que consiga dialogar e fazer com que os militares se entendam enquanto trabalhadores, né? E não como inimigos. Muito, né? Bem. Muito bem, excelente, Thaís Moya. Eu acho que isso aí é importante mesmo para a reconstrução, e a gente está vendo, mais do que nunca, com o exemplo da Venezuela, como você não tem como construir um projeto anti-imperialista, seja ele de esquerda ou de direita, sem o apoio das Forças Armadas. E o nosso papel é puxar a luta nacionalista, a luta pelo soberanismo, para a esquerda. É isso que a gente tem que fazer, senão a bandeira vai ser pega por outra pessoa aí. Porque a única... Eu vejo hoje o soberanismo como a única... Nacionalismo, enfim, antissistema, né, o que eles chamam de populismo e tal, é a única alternativa que a gente tem, que pode pegar corações e mentes, a única ideologia a oferecer. Então, o nosso papel é puxar ela para a esquerda. A gente vai vendo no mundo, a resposta é essa, a única, o antissistema é isso. Então, a resposta é o Estado. Ou a gente pega isso e traz para a esquerda, ou então alguém pela direita vai pegar. Deixa eu falar o seguinte. O Piero Lerner mandou aqui, eu fiz a pergunta para ele no ar, né, sobre a questão do João Cândido. E ele respondeu que pegou mal na Marinha. Além disso, eu vi aqui uma notícia que é de arrepiar se você pensa o que veio depois. E aí, né, ali o entorno, o pessoal aconselhando o Lula. Até o Lula caiu em algumas roubadas. Olha só, vou botar aqui uma notícia de 2008, porque foi inaugurada também uma estátua no Rio de Janeiro, lá na Praça 15, no Distrito Naval, colocaram uma estátua do João Cândido. Olha, é brincadeira, não. O pessoal fala aí do revanchismo, pessoal, mas olha, essas coisas pegam, mas depois você paga. Você quer ser mais realista que o rei, quer, né, aquela coisa... Aliás, a frase preferida do Barroso, uma frase do jurista catalão, mais do que espanhol, o nome dele é o Ortega y Gasset, que fala o seguinte, ele fala, a diferença entre o ser, não, entre o já ser e o crer que já se é aquela que vai do sublime ao ridículo. Então a gente ali, né, 2000, não, já vamos revanche, vamos fazer, vamos humilhar, vamos botar o nome de João Cândido. Aí não era ainda, não era sublime, era ridículo. Então não aguentou a onda. Aí olha aqui, ó, olha o texto, Piero, esse que eu encontrei aqui, ó. Inauguração da estátua de João Cândido na Praça 15, como eu falei, no Distrito Naval, no Rio de Janeiro. Ó, em solenidade sem representante da Marinha e do Ministério da Defesa, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva reinaugurou ontem no Rio, à beira-mar, a estátua do marinheiro negro João Cândido Felisberto, líder da Revolta da Chibata. Lula comparou o homenageado, olha quem preparou esse discurso, hein? Olha que amigo da onça. Ó. Lula comparou o homenageado a outros personagens da história brasileira que enfrentaram militares. O Beato Antônio Conselheiro, líder de Canudos, no início da República, Gregório Bezerra, comunista, torturado em 64, e o guerrilheiro Carlos Marighella, morto em 1969. E disse que os brasileiros precisam aprender a transformar seus mortos em heróis.
Na cerimônia, João Cândido foi chamado de almirante, né? Chamou o pessoal da esquerda, chama ele de almirante negro e tal. Foi chamado de almirante pelo Lula, embora a Marinha o considere chefe de um motim contra a hierarquia. Aí abre aspas para o Lula. Não sei quantos brasileiros hoje teriam coragem de se rebelar contra seus comandantes. É, presidente Lula, eu não sei quantos chefes das Forças Armadas, comandantes em chefe, fariam essa pergunta em público, né? Afirmou Lula diante de representantes de movimentos contra o racismo e do público que comemorava o Dia Nacional da Consciência Negra. Devido à resistência da Marinha, as tropas levou anos para chegar à Praça 15, no centro do Rio. Antes ficou no Museu da República. Aí aqui começa o histórico da Revolta da Chibata, e eu estava vendo aqui, mostrei até enquanto a Thaís falava, o histórico do lá da joia da Petrobras, que eles deram o nome de Antônio Cândido, é um dos maiores navios petroleiros da Petrobras, e aqui, inclusive, o dado fala que ele é capaz de estocar metade da produção diária de petróleo brasileiro pela Petrobras. Ele foi construído no estaleiro Atlântico Sul, aí em Pernambuco, Thaís Moya, olha só. E aqui, e deram nome em homenagem ao João Cândido, como eu falei, que também certamente não caiu bem. Então, em vez de cooptar os militares, como a gente falou aqui, para o pré-sal, né, como fez o Pinochet no Chile com a Codelco, falando, olha, a Codelco é a empresa estatal que explora a maior riqueza do Chile, que é o cobre, e um X% do faturamento dela vai para o rearmamento das Forças Armadas, modernização, enfim, para o orçamento deles diretamente. Então, colocando as Forças Armadas totalmente investidas na preservação da riqueza nacional, em vez de fazer isso, não, ainda pega e provoca e bota o nome do navio de um, quer você goste disso ou não, um amotinado. Era justa a causa? Era justa a causa. Era até importante, de repente, sem isso, teria acabado muito mais tarde a punição corporal? É verdade, mas você criou mais esse atrito. Então, além de você não trazer para o seu projeto do pré-sal as Forças Armadas, você ainda provocou, dando o nome da principal embarcação da Petrobras, João Cândido, e colocando lá no Distrito Naval a estátua do João Cândido. Aí você ganhou lá, o pessoal identitário deve ter batido pau, mas na hora que precisou contar com as Forças Armadas para resistir a golpe, o pessoal virou a cara para você, Thaís Moya, para concluir. Mas tem a ironia também de que agora o presidente é um amotinado, né, que tentou explodir também uma bomba. É verdade, é verdade. E não à toa, faz sentido que o Fierro e você recuperaram, que recentemente as Forças Armadas começaram a dar títulos ao Bolsonaro, né? Totalmente orwelliano, gente. Assim, reescreveram o passado dele. Exatamente, reescreveram a história dele, né? Reescreveram com borracha. É pena que eu não peguei. Pena que eu não peguei aí o link do vídeo. É do vídeo que tem lá da escola, né? Da superior, que ele se encontrava quando ele fez esse motim, que ele explodia a bomba e tal, lá no banheiro, lá na academia, mas lá eles, na cerimônia, tá o Vilas Boas lá todo, né, coitado, né, toda aquela situação dele sentado na cadeirinha, mas vai o pessoal falando isso, não, porque você, não, assim, reescritura fake total, dizendo assim, não, porque você, naquela oportunidade, foi impedido de concluir, foi afastado do serviço nas Forças Armadas, porque você entrou na carreira política, e aí, pela questão da vedação constitucional, você teve que se afastar, mas agora, então, nós temos o prazer de te dar o diploma de conclusão daquele curso. Mentira! Ele foi eleito muito depois, anos depois que ele concorreu para vereador no Rio de Janeiro. Ele foi tirado ainda no julgamento lá no Superior Tribunal Militar. Foi eleito como... Desculpa te cortar. Tá sem som. Não, pode falar, estamos ouvindo. Ah, sim, Carlos. O que aconteceu foi que durante o processo que ele estava administrativo, que ele estava sendo submetido, ele foi eleito. E daí ele se livrou, né? Foi isso que aconteceu aí. E detalhe, ele foi eleito com a mesma agenda do atentado, que era com questões de direitos trabalhistas dos policiais, defesa de direitos. É. Olha que greve, loucura. Pois é, greve. Policiais não, dos militares, né? Desculpa, dos militares. Realmente, ele abriu a agenda para os policiais, incorporando o mesmo discurso que ele tinha dentro da academia. O Piero esclareceu aqui que a escola é a ESAL. Ele recebeu o título de mestre, né? Equivalente ao mestrado lá, a CAPES, considera equivalente ao mestrado. E o Piero Leiner reagiu aqui, né, à fala do Lula, ó, o Lula lá em 2008, inaugurando a estátua de João Cândido. Eu falei, não sei quantos brasileiros hoje teriam coragem de se rebelar contra os seus comandantes. E o Piero falou, pois é,
eles se rebelaram, né, os atuais se rebelaram contra a comandante Dilma, né? Tá aí a resposta, presidente Lula. Se provocar, eles, se provocar o suficiente, eles se rebelam contra os comandantes, sim, presidente. Mas olha, eu tenho que dizer que isso, eu acho que isso é excepcional, porque eu devo dizer assim, o que eu colhi é que o Lula, pelo contrário, ele era muito bem quisto pelas Forças Armadas, apesar da divergência ideológica, primeiro pelo pragmatismo do Lula, mas segundo, por uma questão que não é de ideologia, de perfil, ele chamava para conversar, ele ouvia, ele fazia reunião direto com o pessoal do comando das três forças. Então, era uma, eles se sentiam prestigiados, podiam ter divergência ideológica, mas eram prestigiados. Já a Dilma, obviamente, aí não é só uma queixa dos militares, ela não via ninguém, não conversava com ninguém, não cultivava relações pessoais. E aí, fora isso, tem essas questões, é da Comissão da Verdade, tudo isso. Mas você vê que o Lula, que é um pragmático, pode ter lido esse discurso aí que algum identitário preparou para ele? Pode ter lido. Mas, certamente, ele não fez Comissão da Verdade, porque ele não é bobo. Tá, Ismael, para concluir. Quero fazer mais um comentário de consideração final, que é, provavelmente, pode ser que digam, ah, tá querendo defender os militares, vitimizar o discurso de vitimização deles. Não é uma romantização, assim, eu acho que a gente tem que partir do pressuposto, assim, de que algumas coisas já estão dadas nas nossas avaliações. É óbvio que a gente entende os problemas que atravessam as Forças Armadas, os militares, assim como também as polícias. A questão não é romantizar, e muito menos usar esse discurso que também é forte no bolsonarismo, de que os policiais, aí pensando nos policiais das ruas, militares, são coitados e que os bandidos matam, assim, não é nada disso, assim, a gente já parte de um pressuposto, eu estou partindo do pressuposto de que a gente já sintetizou as nossas críticas, né, históricas, contextuais, a coisa. Mas olhar assim, queremos uma nova esquerda, precisamos construir uma agenda de diálogo né, com esses trabalhadores, né, porque eles são estratégicos, entendeu? É, da mesma maneira, quando eu trouxe a discussão sobre os evangélicos, não se trata de, agora a gente vai ter que aderir ao protestantismo, nada disso, mas é conseguir olhar para a situação a partir já das críticas e observar os erros, né? É uma febre, é uma epidemia de evangélicos no Brasil, e muito disso é porque eles conseguiram criar uma rede de quase entretenimento mesmo, né? Porque ontem mesmo eu estava conversando com umas amigas, que a gente era domingo à noite. E passou, tinha várias igrejas, falei, nossa, eu nem lembro mais que domingo é dia de igreja, mas daí eu comecei a brincar, falei, mas tinha o culto no domingo, daí na segunda tinha o encontro das mulheres, no sábado tinha o encontro dos jovens, na terça de manhã tinha a reunião de oração. Para uma sociedade, né, que a maioria é pobre, não tem acesso a relações sociais, a entretenimento, a ajuda comunitária, a igreja ocupou esse espaço também. Então, quando eu trouxe a discussão sobre os evangélicos, uma das propostas... Esse é o clube com a mensalidade mais cara que a população poderia ter no país, né? Impressionante, impressionante. Mas é o que está lá no terreno, Carlos Kreves, que a questão tem uma capilaridade, estão em todo lugar, e onde você tem a sua sociabilidade, sua cultura, seu auxílio psicológico, né? Enfim, tudo isso aí. É olhar para esses grupos, para essas... que estão distantes, né, que se veem como inimigos da esquerda, e observar a dinâmica, o que funcionou. Então, a gente precisa pensar em dinâmicas de socialização que traga essa perspectiva comunitária, que traga o prazer deles em estar num lugar em que as discussões políticas aconteçam, que tenha essa noção de comunidade, de ajuda mútua. Né? A gente não tem mais isso, não tem. E é preciso, não adianta a gente achar que só no WhatsApp já é um passo muito além disso. A igreja está há décadas construindo essa noção de WhatsApp. Não é porque os evangélicos recebem o WhatsApp do além que eles aceitam. Não, é o pastor que manda a mensagem. É a líder dos jovens que manda a mensagem. Tem todo um pré-histórico de sociabilidade, de confiança. E a gente precisa construir isso, da mesma maneira com os militares. A gente já estou partindo das nossas críticas, mas olhar no que a gente pode adentrar no cotidiano dos militares que causa empatia mútua. É a condição de trabalhador. A gente tem que, de novo, reformular o nosso olhar e olhar para os militares como
né, como trabalhadores, né, e trabalhadores que não ganham bem, em sua maioria, que estão em situações de perigo, de, muitas vezes de exploração, enfim, não é uma questão de trazer, tornar herói ou vitimizar, não, é já a partir do pressuposto de que nós erramos, eles erramos, e o que a gente vai fazer agora? O que, que de bom a gente pode absorver dessa situação e construir uma esquerda que de fato lute? E é justamente não sei pra... se fez sentido. Faz sentido. E é justamente para dificultar essa identificação de classe que eles estão tramitando a reforma da Previdência dos militares num segundo momento separado, né? Você divide aí para conquistar. A gente vai chegando ao fim do programa, a gente já tem um superchat aqui que o York mandou, participou. Depois do fim do último programa, o Henrique Silva. E hoje a Ana Regina Rolim participou e falou: esse carnaval vai ser contra o Bozo, Mouro e Mourão. Vai ter grito em todo o Brasil. Eles não. O WPIS3SMG, aquele código de Wi-Fi, grande professor Nildorix. Grande, obrigado. A Ana Pereira voltou e falou: tomando meu café da manhã e aprendendo com o Duplo Expresso. Isso que é privilégio. Valeu, Ana. E o Vicente Jocas, para fechar, falando o seguinte: uma rosa para João Cândido. Ô, Vicente Jocas, tá querendo provocar aí o pessoal. Olha, não, e lembrando, assim, a gente, no governo do PT, foi viabilizado politicamente, principalmente na época do governo Lula, os fundos orçamentários para tocar diversos projetos dos militares, caros aos militares, que eles vinham, pode-se dizer, mendigando há décadas, né? A gente lembra da situação difícil durante o governo Fernando Henrique. Então, o projeto dos os caças FX, o rearmamento lá, coisa de míssil lá com as empresas brasileiras e tal, a questão do submarino nuclear, dos submarinos convencionais, a melhora na remuneração das condições de trabalho, como falava aí a Thaís, tudo isso. Só que também foi errado na comunicação, né? Uma vez até o Piero criticou isso, a gente viu a Gleisi indo pro púlpito do Senado falando: ah, não, porque o PT fez, os projetos do PT, do governo do PT. É errado, eram projetos dos militares, há muito tempo dos militares, caros a eles, e aí o PT viabilizou politicamente. Aí, em vez de você ganhar e falar: nós fomos a força política que conseguiu privilegiar, nós prestigiamos e criamos as condições políticas e financeiras para que esses projetos, há tanto acalentados e envolvidos pelos militares, não, eu falo: não, o projeto é nosso, nós fizemos o projeto, vocês são ingratos e tal. Não, tem que aprender a falar com o pessoal, não pode ser assim, Gleisi Hoffmann. Vamos lá, atenção aí, o pessoal que está escrevendo discurso, hein? Que é amigo da onça que escreveu esse do Lula e que é amigo da onça que escreveu esse da Gleisi. Mas é a mensagem aí, a gente tem que aprender, né? Usar pelo menos os erros e nossas derrotas para aprender para a próxima luta, a próxima batalha. Valeu, Thaís Moya, obrigado aí pelo seu comentário. Valeu, Carlos Credes, obrigado pela parceria na apresentação. O Duplo Expresso volta amanhã, a partir das 6 da manhã, com amanhã a Patrícia Vauquier, nossa comentarista de infraestrutura, e também o Paulo César Ribeiro Lima, nosso comentarista de Minas e Energia, que vai estar com a gente aqui, certamente vai ser mais um programa excelente. Então, até lá, até amanhã, às 6 da manhã.